Começa mais uma confraria, Olha botar, aí. Okay. quarta? A quarta Qu confraria, quarta. senhor Maurício Machado. Dedos. A quarta, a quarta <laughs> confraria, Aqui, ó. ó. A quarta, a quarta confraria. <risos> Oi? <risos> Mas saiu o nosso áudio aí, na berrando? Sobre uma proposta exclusiva para a gente conhecer de perto a nação de Israel, a terra prometida que a gente vê todos os dias na nossa Bíblia. Bom, nessa proposta a gente resolveu unir a experiência da JAP, que há mais de três décadas prepara roteiros exclusivos para brasileiros ao redor do mundo, junto com a experiência do Bibo em disseminação de conteúdo teológico de qualidade e a expertise do André em conteúdo. <laughs> Ai, gente, e aí, Maqui? A gente começou a falar por cima do Marco Mourão. E já fizemos uma abertura em já. cima da propaganda, gente. Isso acontece, a gente tá enferrujado, a gente tá enferrujado. Mas agora vamos começar direito o negócio aqui. Tá, você que chegou agora é a quarta confraria Bibotal. Isso. Mas, Mack, não vamos fazer abertura agora. Agora eles vão soltar os nossos patrocinadores. Então, técnica tudo pronta aí pra soltar o vídeo do Marco Mourão, do Jap Roteiros Exclusivo, <laughs> tudo certo? É nóis? Então vai lá, vai começar a confraria agora. Solta a vinheta de abertura e depois solta as propagandas, que nós volta aqui depois, né? tá tudo aqui, tá tudo certo. Isso. Olá, pessoal do Confraria Ouvintes do Bibotalk. Tudo bem? Eu sou o Marco Mourão, diretor da JAP Roteiros, e eu gostaria de conversar rapidamente com vocês sobre uma proposta exclusiva para a gente conhecer de perto a nação de Israel, a terra prometida que a gente vê todos os dias na nossa Bíblia. Bom, nessa proposta a gente resolveu unir a experiência da JAP que há mais de três décadas prepara roteiros exclusivos para brasileiros ao redor do mundo, junto com a experiência do Bibo em disseminação de conteúdo teológico de qualidade e a expertise do André em conteúdo histórico, cultural e teológico sobre a nação de Israel. Em resumo, então, do ponto de vista turístico e logístico, a gente vai contar com o apoio da JAP desde a saída aqui do Brasil. O acompanhamento de guias profissionais, refeições exclusivas já diluídas durante todo o roteiro e demais suporte que você pode conferir no nosso site. Tem tudo detalhado lá para você dar uma olhada. Além disso, a gente conta também com o apoio do André e do Bibo na questão de disseminação de conteúdo exclusivo para o nosso grupo. Obviamente, além dos guias que falam português e são judeus messiânicos, os nossos pastores e amigos vão instalar para elevar ainda mais a nossa experiência. E para deixar essa experiência ainda mais bacana, eu queria compartilhar com vocês que todos que forem nessa aventura com a gente, vão ganhar de presente o livro do André Aqueles da Bíblia, que vai ser o pano de fundo de muitas conversas que a gente vai ter lá por Israel. Por isso você não pode ficar de fora. De fato, é uma experiência exclusiva. Não é só uma viagem, não é só um estudo bíblico, são as duas coisas juntas numa experiência marcante. Então você tem que vir com a gente. Eu desejo a todos vocês uma excelente conferência e vejo cada um lá em Israel. Forças mais poderosas do mundo contemporâneo. Forças que se cruzam, dois universos que se encontram. As crises e dilemas do nosso tempo mostram cada vez mais o quão fundamental é o diálogo entre fé e ciência. de começar basics fundamentos de fé e ciência Agora ah, sim, muito bem, agora muito bem. Muito sim. bem. Agora sim, agora está agora tudo certo, está tudo <laughs> tranquilo, gente. Acontece, ao vivo acontecem as coisas. Sejam muito bem-vindos a mais uma confraria Bibotalk. É a quarta, senhor Maurício Machado. A, a quarta, a agora coloca os dedos certos. Agora, a quarta como É o que o Marco falou antes, na, na parte que vocês não viram, o Mac falou a quarta confraria. O Mac está com problema de contagem, <laughs> né? Olha aí, está tudo certo agora. Deixa eu olhar aqui como é que nós estamos na imagem. Olha só, nós, o livrinho do McGrath aqui no meio. Opa. Rapaz, tá, tá uma beleza, tá uma maravilha. O som aqui, o laranjinha atrás. Olha aí, né? É, a gente tá com um cenário novo, com um aqui, Cenário né? novo, né? Ó, a gente faz a compraria sempre na Ondadura, aqui, usando os equipamentos da Ondadura. E a onda dura agora tá fazendo mandando um estúdio aqui atrás, o Projac da Onda. Falando em Ondadura, hum. oficialmente na onda dura agora, né? Ah, é, tu fez o negócio lá, o familiarizando? Sim, mas olha se, não, e se não falar que não, pastor. É verdade, é verdade. <laughs> olha, agora o MAC é oficialmente na onda também aqui. É porque na última a gente não era, a gente tava ainda, né? Eu já tava, né? Eu já. Não, não eu não, não, tinha não tinha feito ainda, né? É verdade. Então, isso, nós dois Oficialmente, agora aqui na, na onda dura e tal. Show de bola. Mac, quarta confraria, seja muito bem-vindo aqui. Mac, Obrigado. Você já conhece, né? Que tá sempre É o parceiro de bancada. É o parceiro de bancada aqui <laughs> de todas as confrarias. A galera te pede no podcast de novo, tu é. sabe, né? E a gente gravou, o Mac vai aparecer. Parceiro em breve. de bancada, lembrando, 10 anos de Bibotalk. 10 anos de Bibotalk. Mac, caramba, Mac. 10 anos, cara. 10 anos, cara. Olha aí, a gente nunca brigou de verdade, né, Mac? Não. Olha Não. Aí, que... Bah, vamos brigar agora, essa é sacanagem. <laughs> Vou deixar que eu pego isso mais pesado. Aqui. Então, é, mano, 10 anos de que velho. E olha só, e a Confraria nasceu por conta do mundo, né? Que a gente entrou em 2020 aí. Porque a gente tinha os BTDs, né, Márcio? Sim, os BTDs eram bem legais. Os BTDs. A galera vem com o BTD, para você que não sabe, era esse encontro que a gente faz online em alguma cidade por aí, colocando aí 200, 300 pessoas. Né? E, cara, saudade do BTD. Mas, gente, em 2022, permitindo Deus, vamos ter aglomero novamente. Sim. Né? Em 2022, acho que já rola, né? que tu acha? Com vacina dá, né? Então, 2023, galera, é nóis, Olém. hein? É? <laughs> Não, assim, eu digo, aquele aglomero top, assim, que a galera comendo, é, podendo fazer. Porque já tem, né? A gente já consegue fazer aí com distanciamento social uns pseudo aglomeros. Mas aquele negócio de sentar na mesa, pegar o pão de queijo, comer tomar um café. Mano, eu tô com saudade do BTD cara. Meu Deus, saudade do BTD agora. É. Gente, quarta confraria. E olha só, Mac. Diga. Essa confraria, eu diria que é o tema... É, o um tema mais pedido que a gente já teve em relação a Gênesis, a fé. Quando fala na relação fé e ciência, a, a gente desemboca no tema da confraria Sim. de hoje. É, eu diria que... Lembra daquelas polêmicas de calvinismo e arminianismo, assim, que era o, Sim, o era divisor o, de águas? Era o, tem gente que ainda está nessa. Tem gente tem. que 10 tá anos atrasada. <laughs> tem. Está 10 anos de da... lei. Atual, o atual é... Ciências versus religião. É. E eu diria que não é bem ciências versus religião, depois do nosso convidado aqui, que está ao vivo, né? Hoje teremos palestrante ao vivo. Oh. Aqui, né? Primeira oh. vez, confraria com palestrante ao vivo e tal. Mas eu diria que é uma compreensão da Bíblia e a ciência. É, porque não era pra ter o verso, né? Não era pra ter o verso, né? Então a gente, acho que o Tiago vai falar disso hoje aqui, né, Tiago? O Tiago tá com a gente aqui. Mas, cara, que confraria necessário? O que a gente tem que pedir pra galera aí, Mac? Já tacar aquele like. Taca o like. Lembra de desativar o chat, o super chat aí, porque senão não vou. Você não enxerga as coisinhas aí no celular, então desativa por um momentinho o superchat, dá o seu like, ativa o sininho. Se você não ativou o sininho ainda, se inscreve nos canais. Tem canal da BC2 que dá para se inscrever, uhum. tem canal do Teolab também. Tem, tem né? canal, canal do Teolab. Então, Teolab, a gente botou o site aqui na descrição, né? Mas você vai para o site da BC2, vai para o site do Teolab. Afinal, bem lembrado, Mike, os patrocinadores dessa confraria, primeiramente o, você o Teolab, né? não fazemos <laughs> sem eles, né? O Teolab, ok. Inclusive, o Thiago vai ter, ele vai se apresentar um pouco mais aqui. Vai falar do Teolab também, a ABC2 também a Associação Brasileira de Cristãos na Ciência uhum. e a Jap Roteiros Exclusivos oh. que vai levar você que quiser Nossa. e puder para Israel em dezembro desse ano. Eu e André Hank oh. andando com vocês pela Terra Santa, meu irmão. Caramba. Olha aí. E quem for na viagem ainda vai ganhar o livro do André autografado e vai ter um lançamento na cidade de Davi. Pega essa, irmão. Me diz um lançamento de livro feito em Israel. Nem o Rilson cantando lá é tão legal. <risos> <risos> Aliás, você já viu o Wilson cantando lá, já mano? Já vi, cara. Oh, mano. O Rilson é de Deus, velho. Eu gosto do Wilson. Pode chamar de worship aí o que você quiser, eu curto. Eu curto um worshipinho de vez em quando. Seria é deles, o Dirt. Não. Quem? O, tem, eles, têm, eles têm um álbum chamado Dirt. Dirt. Dance. Eu gosto do Dirt Dance. Não, Eu, não é. cara, ouve. Dirt, legal. Eu que gosto de as, as tomadas são todas lá em Jerusalém. Oh, lá. Dirt, não conheço. Eu da... gosto só os Oceans e aquela Broken, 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 vasos. <laughs> É o Vasos Quebrados. Eu não sei como é que é vaso em inglês. Broken, broken vasos. <laughs> Muito bom. Mas então, só, gente. É, a gente vai para Israel, hein? Ó, o, o link da Jap está aqui na descrição dessa confraria. Mac, vamos então para a primeira parte. Consegue abrir a câmera técnica? A gente não combinou isso. Dá para abrir a câmera para a gente mostrar nós e o Tiago aqui? Ou não? Já para apresentar o Tiago? Não? Então tá, mostra o Thiago a aí, ó. A esse Olha aí, ó. Thiagão, olha aí. Esse. bom, pessoal? Olha, Tamo lá, aí. olha esse microfone aí, mano. É, meu Deus, esse, esse aí. é o um microfone é. top, hein, mano. Meu Deus. É. Olha a qualidade. Fala aí, fala qualquer coisa, Thiago. Qualquer coisa. Olha só, mano. Nem <laughs> Salomão, <risos> né? Em toda <laughs> a sua <laughs> glória, tinha um microfone como esse. Meu Deus, mano. Olha, é, esse ali. microfone é top. Thiagão que tá o com meu. a gente aqui, vai ser o palestrante de hoje. E olha só, a gente vai ter então dois momentos com o Tiago. E, galera, presta atenção. É, papel e caneta, por quê? Porque é um tema extremamente delicado que a gente tem hoje aqui, Mark, e a gente vai falar com muito temor e amor. Uhum. Então, presta atenção depois, no final. Quando o Thiago acabar a segunda parte dele, a gente consegue abrir um espaço para perguntas. Mas antes, quero reforçar, galera: dê o seu like, manda esse link para a galera. Vai ficar salva no canal essas lives, né? Ah, tanto a confraria hoje como amanhã ficarão salvas no canal. Mas já manda para a galera entrar ao vivo com a gente aqui para poder. É broken... é broken Vessels. Obrigado, Matheus. <laughs> broken Vessels. É Broken Vasos, né, mano? Broken Vasos. E olha só: E o que eu ia falar também, Márcio? A gente vai ter sorteio. Ó, tá? oh, isso é bom. E olha só o que a gente vai sortear, cara. A gente vai sortear essa coleção da Thomas Nelson Brasil, que é a coleção Fé, Ciência e Cultura. Que já lançou esse livro do Alistair McGrath. Tem esse aqui sobre Terra Plana, Galileu na Prisão e outros mitos na ciência e na religião, tá? Tem esse A Origem, que já vai vir com a capinha nova. Eu tô com a capinha velha aqui. Porque agora a capinha vai estar junto com essa coleção aqui ah, e tal. Nova, e Mac, vai... Ganhar Olha. também, vamos sortear esse dicionário de fé, ciência e cristianismo. Dicionário de cristianismo e ciência. Uma obra de referência, tá? Então, quem, ó, a gente tem um sorteio que vai rolar no intervalo e, cara, uma pessoa vai ganhar esse kit aqui. E teremos também kit do Teolab, que, Thiago, tem o quê? Tem é, Moscheline? Moscheline? Não. Moleskine <laughs> Moleskine, Moleschine. Mole <laughs> Moleschine. Camiseta, Isso. caneta, acho que é copo. copo. E é isso aí. E uma passagem para Marte, né? Vocês <laughs> seja, agora, então, pessoa que tá querendo, e foi ainda tem um negócio em Marte lá batendo uma foto tal? até agora não acharam. É, o Perseverance. E até agora não acharam nenhuma foto de Transformers ou, não, ou, vida, em, ou vida inteligente, <laughs> tá? Muito bom. Então olha só, fica aí que vai ter intervalo, no, vai, no intervalo vai ter intervalo e esse sorteio, vai ser muito massa. E aí depois você faz a sua pergunta e a gente vai tentar responder a pergunta da galera, lembrando que tem amanhã também ainda. Então Tiago, tudo certo aí? Tudo certo, vamos lá. Então tá, roda a vinheta, Tiago Garros, do primeiro dia da confraria Bibotalk. Tudo bom, pessoal? Grande prazer, grande prazer estar aqui com vocês na. Quarta Confraria Bibotalk. Prazer estar com, com Bibo, Mac. Esses caras aqui que eu ouvia muito, né? Ouvia os podcasts e tal. Um belo dia eu resolvi mandar um e-mailzinho. Opa! Né? Eu trabalho com umas coisas aí de, de. A primeira vez foi lance dos ETs, cara, lembra? Entrei, entrei em contato. <laughs> Mandando, enfim, aquele episódio é do é A gente já tinha gravado com o André rank seu primo, ou cunhado, Foi depois, parente. cara. Foi, foi depois. bem depois. Foi antes contigo, então? Foi antes comigo. Olha aí, mano. E esse é um fato que poucos sabem. André Hank meu primo. Um grande abraço pra ele, casado com a minha Você prima é Eliana. É é, paredes parede é, grandes, paredes cara... feras, <laughs> feras. Cara, é verdade. Foi muito bom esse vídeo. A gente tem dois episódios sobre ET lá. Exatamente, bom. exatamente. E assim começou. Então, eu quero fazer assim, dizer realmente que sou... Sou um ouvinte, sou um grande fã do Ministério do Bibotalk e estou muito feliz de estar podendo fazer essa parceria aqui agora nessa confraria Bibotalk, falando desse tema. Muito bom. Queridos, eu não vou entrar em muitos detalhes sobre a minha história de vida, minha biografia. Vocês podem ouvir nos episódios do Bibotalk que eu participo. Volta e meia, eu falo um pouco sobre quem sou eu. Mas basta dizer que esse assunto de criação, evolução, Uh, queda, tudo isso que nós estamos falando aqui, essa relação entre a fé cristã e especificamente a ciência evolutiva de Charles Darwin, é a minha área de estudo, né? É a minha área uh, de estudo de mestrado e doutorado. Então uh, eu realmente acabei me especializando nessa área, eu sou um professor de ciências uh, e de biologia de ensino médio, né? uh, trabalhei com, com ciências por alguns anos em escolas e tal, e depois eu fui para teologia, fui fazer mestrado doutorado para trabalha, trabalhar especificamente essa, esse assunto né, que nós vamos tratar hoje. Uh, então, sem mais delongas, só para vocês saberem o que vocês vão ver aí no, no meu slide, eu sou o coordenador hoje desse ministério chamado Teolab, onde fé e ciência se encontram, que é quem está ajudando a patrocinar este evento aqui. O que, que é o Teolab? Eu vou falar um pouco depois, certo? Uh, mas basta dizer por agora que o Teolab é um ministério. Uh, que está dentro de uma missão cristã chamada Teach Beyond Brasil. Então você pode ir lá no site do Teolab, você pode ir no site da Teach Beyond Brasil e ir até na lojinha da Teach Beyond que vende os produtos do Teolab. Por exemplo, essa camiseta aqui, que eu não sei se está dando para ver na câmera, a camiseta que eu estou usando está à venda e você pode ganhar no sorteio que nós vamos ter em breve. Queridos, vamos começar então criação, evolução, confusão. Que história é essa? de criação e evolução, eu gosto de começar falando desse tema para que a gente consiga esclarecer bem as coisas através desta famosa e já muito conhecida, se você já acompanha esse diálogo de fé e ciência, você já deve ter visto esse, essa metáfora dos dois livros de Deus. O que, que é isso? O que, que é isso? Para a gente começar a falar de criação, evolução e queda, a gente precisa entender o que, que é essa metáfora Conhecidíssima, famosa na história do cristianismo, que é conhecida como os dois livros de Deus. Queridos, essa metáfora ela, ela foi cristalizada no famoso e célebre credo, ou na confissão belga, que vocês estão vendo aí o texto do artigo 2 da confissão belga. O que, que é essa metáfora dos dois livros de Deus? É a crença de que Deus se revelou. A nós, seres humanos, através de dois livros, certo? Olha o que, que diz o artigo 2 da Confissão Belga. Nós o conhecemos, ou seja, conhecemos a Deus por dois meios: primeiro, pela criação, manutenção e governo do mundo inteiro, visto que o mundo perante nossos olhos é como um livro formoso, certo? Então, nós conhecemos a Deus pela criação e manutenção do mundo. E isso é como um livro formoso. O texto segue, né? E ele vai dizer, inclusive, que esses atributos invisíveis de Deus, expressos neste livro que é o livro da criação, já tornam os seres humanos indesculpáveis, né? O seu eterno poder, a sua divindade, a sua divindade uh, todos esses atributos são suficientes para convencer os homens e torná-los indesculpáveis. Só que o artigo, cristalizando então esse entendimento, essa metáfora bastante famosa no, na história do cristianismo, diz que Deus também se fez a conhecer ainda mais clara e plenamente por sua sagrada e divina palavra. Ou seja, as, o livro das palavras de Deus, que é mais importante porque através dela a gente conhece a Jesus. Então tá lá, ó, isto é, tanto quanto nos é necessário nessa vida para a sua glória e para a salvação dos que lhe pertencem. Então veja que essa metáfora dos dois livros ela é extremamente uh, rica, interessante e ela mostra então aquela que são as duas revelações de Deus para nós. Na teologia a gente chama isso da revelação geral de Deus e da revelação específica de Deus, né? Isso ficou muito famoso nas, nas palavras de Francis Bacon, um dos grandes arquitetos da ciência moderna, né? Em que ele fala ali ó, o livro das obras de Deus ou o livro das palavras de Deus. No final eu vou voltar nessa citação, uh, então eu nem vou ler ela agora, mas para vocês verem como isso aparece em vários momentos na história do cristianismo, principalmente na revolução científica, isso se tornou muito popular. Queridos, então a gente tem que sempre ter em mente que quando a gente está falando de dois livros de Deus, a gente tem Deus, que nós cremos pela fé, que é autor da natureza. Ele se revelou a nós através da natureza, que é um dos livros dele. O outro livro é o livro da criação, da escritura, desculpa. Então ele é autor da escritura. Ele é autor da natureza e também é autor da escritura. Ora, se nós queremos que ele é autor da natureza e é autor da escritura, o mesmo autor não ia dizer uma coisa na natureza e outra coisa na escritura, ou seja, a gente crê que deve haver uma concordância necessária entre natureza e escritura, ou criação e escritura. O problema é o seguinte: a gente tem um negócio que a gente chama de ciências, que nada mais é do que uma interpretação humana sobre a natureza. A natureza ela não é auto-revelável, ela não, ela precisa de intérpretes. A natureza está aí para nós olharmos para ela. Ou seja, a natureza ela é alvo de interpretação humana. E o lance é que a escritura também não é autorrevelável. Ela precisa de leitores. A Bíblia aberta, ela não fala com ninguém. Ela precisa de olhos e mentes humanas para compreender e para interpretá-la. E isso é a tarefa que a gente chama de teologia, que vocês devem estar vendo aí no nosso PowerPoint, certo? A teologia e a ciência são interpretações humanas Sobre esses dois livros que cremos ter, terem o mesmo autor. E aqui, no nível aqui de baixo, quando nós estamos falando de ciências e de teologia, como são interpretações humanas de seres humanos caídos e falhos, pode haver um conflito. Há um potencial conflito. Certo? Agora, como é que a gente pode resolver esses conflitos? Eu vou citar aqui uma ferramenta teórica. E um modo de pensar para que a gente possa resolver esses potenciais conflitos. Então, veja bem, a primeira, eu diria que é uma esperança. Nós precisamos ter uma esperança. Como assim esperança, Thiago? Bom, já que natureza e escritura vêm de Deus, e precisam. elas precisam concordar. A gente espera isso. Essa é a nossa esperança. Afinal, aquela frase famosa que eu gosto muito: toda verdade é verdade de Deus. Certo? Então. A gente tem que esperar, ter a esperança de que natureza e escritura vão concordar. Só que aí há uma estratégia que é a seguinte: não jogar fora uma e manter a outra. Ou seja, a gente não pode ignorar uma das revelações de Deus, porque veja bem, Deus se revelou, a Bíblia está dizendo, para nós através da criação, através da natureza. E se a gente disser não, não, não vou dar bola, só vou dar bola para a Bíblia, a gente está ignorando uma revelação de Deus. Da mesma forma, se a gente. Não, eu só fico com a natureza, eu jogo fora a escritura. Não dá. A gente não pode jogar fora uma e manter a outra. Ou seja, a gente deve continuar perseguindo tanto a ciência quanto a teologia até que essa unidade subjacente entre natureza e escritura se torne clara. Se essa unidade subjacente, se essa concordância ainda não está clara para nós, a gente não pode desistir. A gente tem que continuar perseguindo. Tanto a ciência quanto a teologia, para tentar entender né, uh, por quê? Porque, afinal de contas, nós estamos falando da criação e das escrituras, os dois livros da revelação de Deus. Certo, queridos? Então, olha só: uma vez que a gente entende que a natureza está aberta à investigação e interpretação humana, como eu botei aí, uh, a gente tem um negócio chamado ciência. Né? A ciência é um empreendimento que se preocupa a investigar e interpretar a natureza. Aí a gente tem que se fazer algumas perguntas. Será que nós estamos fazendo boa ciência? Será que a ciência que fazemos ela retrata bem a realidade que ela estuda? Essa é uma pergunta importante, porque se a gente quer chegar através da ciência naquilo que é a criação, naquele, na, na, no que a criação revela sobre Deus, por exemplo, a gente precisa fazer boa ciência, certo? E da mesma forma, a Bíblia, a tarefa da teologia. A Bíblia está aberta à investigação e interpretação humana. Ou seja, isso tem nome, a gente chama isso de teologia e dentro da teologia os estudos bíblicos, né? E a gente tem que se fazer a mesma pergunta, a gente tem que se perguntar: bom, a gente está fazendo boa teologia? A gente está interpretando bem essa Bíblia que Deus nos deixou? Certo? Então essas duas perguntas são fundamentais. Só que aí, meus queridos, o lance é o seguinte. Ao olhar, vou voltar aqui, ó, Ao olhar esse, essa, esse livro das obras de Deus que a gente interpreta através da ciência, a ciência parece estar nos dizendo que aconteceu um negócio chamado evolução. E hoje nós vamos falar um pouco disso, beleza? A evolução, a ciência está nos dizendo, nos dizendo que aconteceu. Será que está? Será que não está? Nós vamos investigar isso. Nós vamos investigar se isso é boa ciência. Rapidamente, nós vamos ver se isso é uma religião, é um dogma, como dizem por aí. O que é evolução, o que não é evolução. Mas o fato é que, ao olhar o livro das obras de Deus, a ciência parece estar nos dizendo que os seres vivos surgiram por um processo chamado de evolução. E tá aí o jovem Charles Darwin para vocês verem aí. Aliás, temos um episódio sobre a fé de Darwin que vocês devem olhar lá no, no Bible Talk. E aí, o seguinte, meus queridos, a gente olhando o texto bíblico. A gente vê uma narrativa logo no início que recebe o título de criação do mundo. Tu abre a tua Bíblia e tá escrito lá, criação do mundo. E nós também precisamos se perguntar: bom, o que, que é isso, o que, que não é? Essa narrativa se opõe a essa tal de evolução? E a interpretação bíblica envolvida nessa conclusão né, de que há uma criação e tal, ela é uma boa interpretação? Ela é boa a teologia? Certo? São perguntas que nós precisamos fazer. Nós, como cristãos, precisamos nos fazer essas perguntas e saber como navegar nessa. Aparente dicotomia, né? Nessa aparente dicotomia, uma coisa que parece que uma está em oposição à outra. Pelo menos assim, dessa maneira dicotômica, é a maneira que muitos cristãos, muitos religiosos, inclusive muitos cientistas, parecem enxergar essas duas coisas, criação e evolução. Então eu botei uma figura aí, o peixe de Jesus, ó, só que aí tem o peixe de Darwin engolido no Jesus. Né? E olha só essa frase aqui desse cidadão chamado Sir Julian Huxley, um biólogo muito importante do século XX, certo? Numa palestra que ele deu chamada The Evolutionary Vision. O que, que ele disse? A Terra não foi criada, ela evoluiu. Então veja, o Julian Huxley está dizendo assim: ó, bom, existem essas duas coisas, elas estão em oposição, e você precisa escolher entre uma delas. Né? Esse é o entendimento comum. A Terra não foi criada, ela evoluiu, assim também todos os animais e plantas que nela habitam, incluindo nós humanos. Tá? O Julian Huxley, então, ele está dizendo que a gente precisa escolher entre essa coisa chamada criação e essa coisa chamada evolução. E ele está dando a opinião dele já direto: a Terra não foi criada, ela evoluiu, pronto. Certo? E aqui a gente tem um cidadão uh, de quem eu gosto muito, que é o Dr. Harry Morris, que é o pai do movimento criacionista moderno. Certo? Lançou um livro que está ali atrás, ó, The Genesis Flood, em 62. E não é exatamente nesse livro que ele diz essa frase, mas ele tem uma frase em outro livro dele, que ele diz o seguinte, existem apenas duas cosmovisões possíveis, a visão de mundo centrada no homem ou a visão de mundo centrada em Deus, criação ou evolu evolução. Então, ele está falando que existem duas cosmovisões e elas têm nome, criação ou evolução. Então, a gente vê aí colocado o grande conflito, como o Bíblio falou antes, daquilo que, quando a gente pensa né, em ciência versus religião como coisas em conflito, a gente logo pensa em Darwin versus a Bíblia, Darwin versus Jesus, como essa, esse Hadouken aí está mostrando. Certo? Aqui tem uma outra também, ó. Ciência e religião em guerra. Queridos, o lance é o seguinte: para que a gente consiga falar disso, nós precisamos definir bem os termos. Não dá para a gente ver se o cara aqui está certo, o Henry Morris está certo e o Julian Huxley está certo, sem que a gente entenda o que, que significa realmente esses termos criação e evolução. E, queridos, como é que a gente faz para descobrir? Como uh, ou definir esses termos. Bom, a gente tem que pegar os termos e perguntar para aqueles caras que usam ou as pessoas que cunharam, criaram, inventaram esses termos. Então, começando com a palavra evolução, se tu perguntar para um biólogo, para um cara que trabalha com biologia evolutiva, o que, que é evolução, isso é uma pergunta um pouco difícil, porque existem várias definições de evolução dependendo do nível de análise. Certo? A gente pode falar de uma definição molecular, genética, a gente pode falar. Enfim, tem um monte de tipos de definição. Eu peguei uma definição que eu achei por aí, uh, que serve para os nossos propósitos e todo biólogo vai concordar com ela. O que, que é evolução? Para que a gente possa iniciar essa conversa sobre criação, evolução, uh, se isso é compatível com a Bíblia ou não. Então, veja bem: evolução e criação. Certo? O que, que é evolução? Tá pequenininha aí, você consegue ler na tela? A evolução é uma teoria científica que diz o quê? Que processos naturais, ao longo de bilhões de anos, deram origem a todos os seres vivos, inclusive os seres humanos. Ponto. Isso é evolução. Certo? Assim os biólogos definem evolução. Uma das maneiras de definir a evolução é essa. Veja agora a definição de um negócio chamado criação. Bom, se a gente vai definir criação, para quem que a gente tem que perguntar? A gente tem que perguntar para quem inventou o termo? Quem inventou o termo? A teologia, é um termo teológico, certo? Então nós vamos lá nos teólogos e aí tu vai ver bibliotecas inteiras sobre criação. O que que é criação? Criação, trocando bem de forma simples, é uma doutrina, ou seja, é uma crença de que o universo é produto de um Deus criador. Ponto. O universo ou a existência é produto, é fruto, é plano de um Deus criador. Certo? Tem outras duas palavras muito importantes para que a gente possa começar a conversar sobre esse assunto de criação e evolução e não sair por aí falando bobagem, porque tem bastante bobagem. Nós vamos falar de algumas dessas bobagens que têm aparecido aí ao longo de muitas décadas. Já tem gente falando um monte de coisa. As duas palavras que vão nos ajudar a entender esse debate estão ali em cima. A primeira é teleologia e a segunda é o oposto dela disteleologia teleologia é uma palavra chique né Mac parece que é teologia não é, é teleologia oh, tu botou um L mas não botei não é teleologia mesmo do grego telos claro que eu vou citar grego para eu parecer um cara mais erudito né Mac telos o que que é telos plano e propósito ou seja o que que é teleologia é a crença de que o universo a existência tem plano e propósito o universo é teleológico, isso é a teleologia, plano e propósito, certo? A teleologia é o contrário, é uma crença de que o universo não tem plano e propósito. Tranquilo? Então a gente tem aí, criação, evolução, teleologia, disteleologia. Queridos, o grande problema que tu precisa entender... Quando a gente pensa nessa palavra evolução, e se tu é um crente que nem eu, que se criou na igreja, como eu, que me criei na igreja, vem de família cristã de terceira, quarta, quinta geração, é que quando a gente pensa na palavra evolução, a gente faz o seguinte: olha aí o PowerPoint. A gente dá um pulo e a gente pensa que a evolução é um processo disteleológico. A gente vê a evolução como um processo disteleológico, ela não tem plano e propósito. Queridos, a minha pergunta hoje para vocês é o seguinte. Será que isso aqui é impossível? Será que a gente não pode ver a evolução como um processo teleológico? Certo? Para isso, a gente precisa entender uma coisa que é fundamental, que é o seguinte, meus queridos. Olha o slide aí. Nós precisamos conseguir e sermos capazes de separar aquilo que a gente vê e entende a partir da ciência e aí ciência é um negócio que tem a ver é um empreendimento humano de interpretação da natureza que tem a ver com método com observação com teorias e leis que tem a ver com fatos da natureza fatos científicos certo ciência que está aqui embaixo no campo da física de um negócio, ou seja, a gente tem que separar esse negócio chamado de ciência de um negócio que está lá em cima nas nuvens, está vendo ali? Que são as crenças fundamentais, a religião e a filosofia. Um negócio que está no campo da filosofia, da religião, das crenças, que não é ciência e que não faz parte da ciência. E aí é que está o problema, meus queridos, e agora você vai entender. Vocês conhecem esse cara aqui? Talvez alguns sim, talvez muitos não. Esse cara é um astrofísico muito famoso nos anos 80, anos 90, morreu em 2004, se eu não me engano, é o Carl Sagan, certo? O cara que fez a série Cosmos, né? Vocês que são mais velhos aqui da mesa, da bancada, devem lembrar do Carl Sagan. O Carl Sagan era um astrofísico divulgador científico, e como um astrofísico, ele, uh, ele pesquisava, enfim, a... a os astros, a, ele era um cosmólogo, enfim, fez muitas coisas importantes na ciência, mas o que ele fez de mais importante foi divulgação científica. E ele abriu a série Cosmos e o livro dele, chamado Cosmos, com a seguinte frase: olha a frase do Carl Sagan: O cosmos é tudo que há, tudo que houve e tudo que haverá. Só que ele, sendo um astrônomo, um astrofísico, ele também uh, poderia ter dito essa frase, não sei se ele disse isso, mas como ele é um astrofísico, ele certamente sabe disso. Né? Que o universo observável tem 93 bilhões de anos-luz de diâmetro. Os físicos me perdoem, mas eu foi esse número aí que eu achei, eu não sei se está exatamente correto, mas acho que está. Tu consegue ver que há uma diferença grande entre essas duas frases? Tá conseguindo ver? Olha só, olha a animação, coisa linda. Olha o slide, atenção. Ó, uau, olha lá. Ó, uou, de novo, Ibo, tu Não prestou atenção. Olha ali, ó. ó. Queridos, repara, repara que quando a gente vê o Carl Sagan falando que o universo observável tem 93 bilhões de anos-luz de diâmetro, a pergunta que tu tem que te fazer é o seguinte: isso é testável? Eu consigo testar? Eu consigo medir através de método de observação? Consigo. Então isso está no campo da física, ali embaixo. Certo? Isso é ciência, isso é física. Só que quando o Carl Sagan fala que o cosmos é tudo que há, tudo que houve, tudo que haverá, o Carl Sagan é mesmo? Como é que tu sabe? Tu conhece todo o cosmos? Tu testou todo o cosmos? Tu foi, tu visitou, tu fez um teste? Tu, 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 como é que tu sabe que o cosmos é tudo que há? É? Será que não há nada para além do cosmos? Será que não há outras forças, além das forças que o método científico consegue detectar? Tu tem que entender, meu querido, que essa frase do Carl Sagan é uma frase que está no campo da metafísica. Ela está para além da física. Para além da física. Ela não é ciência. Ela está no campo das crenças fundamentais. Ela está no campo da religião e da filosofia. Ou seja, ele tem todo o direito de ter esta crença. Mas isso não é ciência. Na prática, sabe o que é isso? É fé. Isso é fé. Ele tem fé nisso, ele acredita nisso. E a frase dele dizendo que o cosmos é tudo que há, tudo que houve, tudo que haverá, ela tem o mesmo peso, olha a palavra chique que o Marcelo Cabral gosta de usar. Essa frase tem o mesmo peso epistêmico <laughs> da minha frase que é a seguinte: não, não, o cosmos não é tudo que houve, tudo que há, não é há coisas além do cosmos. Tiago prova? Não, não, não posso provar porque isso está no campo da metafísica. Isso é crença, isso é filosofia e religião, certo? Tranquilo, tranquilo, tá dando para entender? Olha um outro exemplo clássico de de mistura de ciência ou de física com metafísica, de ciência com crença fundamental. Richard Dawkins, muitos de vocês devem conhecer, a gente tem um podcast do Bibotalk sobre o neo -ateísmo. vale a pena vocês ouvirem, uh, muito legal. O Richard Dawkins tem uma frase famosa dele que é a seguinte: o universo que observamos tem precisamente as propriedades que deveríamos esperar se no fundo não há projeto. Propósito, bem ou mal, nada a não ser uma indiferença cega e impiedosa. Queridos, o Richard Dawkins está dizendo que o universo tem as propriedades que deveríamos esperar se ele é disteleológico. Pergunta: é mesmo, senhor Richard Dawkins? Verdade? Prova? Isso é ciência? Dá para testar isso aí? Como é que o Richard Dawkins diz isso, que o universo tem as características que a gente deveria esperar se não há propósito, não há telos, não há teleologia? E aí a gente tem um universo maravilhoso aqui, e o salmista, que é um cidadão que escreveu o salmo, diz que os céus declara a glória de Deus, o firmamento proclama de suas mãos. Como é que duas pessoas, claro, separadas por muito tempo, podem chegar a conclusões tão diferentes a respeito do mesmo cosmos? Por quê, meu querido? Porque uma coisa é o que a ciência nos apresenta e outra coisa é o salto metafísico, é o salto de fé que a gente faz a partir da ciência para chegar nas nossas crenças fundamentais. Esse salto, ele é Mediado, ou ele é causado talvez por uma intuição, por fé, até por um pouco de intelecto e razão. Queria dizer: esse salto a partir da ciência para o campo das crenças fundamentais é uma coisa que todo mundo dá e todo mundo faz. Só que esse salto não é ciência, ele não faz parte da ciência. Ele pula da ciência e ele faz uma afirmação metafísica, que é o que o Richard Dawkins fez aqui. Certo? É uma afirmação metafísica. Isso não é ciência, é uma afirmação metafísica. E olha que interessante. Esse salto, meu querido, ele é baseado no quê? Na nossa cosmovisão. Se o cara tem uma cosmovisão teísta, ou seja, se o cara tem uma cosmovisão de alguém que crê num Deus criador, ele vai olhar para a ciência e ele vai dizer: mas é óbvio que há Deus, é óbvio que há teleologia, é óbvio que há plano e propósito. E o cara que tem uma cosmovisão ateísta, ele vai dizer: "É óbvio que não há Deus, é óbvio que não há teleologia". Tu tá me entendendo? A cosmovisão, meu querido, é um óculos com o qual a gente olha o fato da ciência. E aí ela faz com que a gente dê um pulo e tire conclusões que não são da ciência, porque duas pessoas chegam a conclusões completamente diferentes a partir da mesma evidência. Então eu gosto muito dessa frase do James Sire aqui desse livro, né? Explicando o que é uma cosmovisão. Cosmovisão segundo James Sire é um compromisso, uma orientação fundamental do coração sobre a constituição básica da realidade, que fornece o fundamento lá embaixo no qual vivemos, nos movemos e existimos. Ou seja, baseado na nossa cosmovisão, a gente vai tirar conclusões. Porque a nossa cosmovisão fornece o fundamento às nossas crenças sobre a constituição básica da realidade. Tranquilo, meus queridos? Por isso que a gente tem que conseguir separar ciência da religião e da filosofia, das crenças fundamentais, daquilo que está lá em cima e que é mediado pela nossa cosmovisão. Quando a gente dá então um pulo, um salto para tirar conclusões, a pergunta que eu quero te fazer é a seguinte: será que essa coisa chamada evolução biológica, que está no campo da ciência aqui embaixo, será que a gente não pode dar um pulo de fé e entender alguém que tem uma cosmovisão teísta, que há Deus, que há teleologia, baseado nessa evidência científica da evolução? E da mesma forma, alguém pode ver a evolução e tirar a conclusão de que não há deus, não há teleologia. estão entendendo? Será que isso é possível? Então eu vou te apresentar três amigos meus, tá? Dois deles eu conheço, não. Na verdade, dois, um eu conheço pessoalmente. Não, minto, eu acho que eu não botei nenhum que eu conheço pessoalmente. Enfim, esse aqui eu já troquei e-mail com ele. Queridos, Denis Lamoureux. esse cara é um canadense, tá? E olha a frase dele, tá? Ele é um cristão, tá? Ele é um cristão. Ele diz o seguinte: em primeiro lugar, eu sou um completamente comprometido e convicto teólogo evangélico, treinado até o nível de doutorado, certo? Esse cara fez doutorado em teologia, estudou uh, interpretação bíblica Gênesis 1, uh, 2 e 3. Eu sou um cristão nascido de novo, um born again Christian, né? Eu acredito que a Bíblia é a palavra de Deus inspirada pelo Espírito Santo, certo? Eu acredito em milagres e eu já os experimentei, queridos, esse cara é pentecostal. Ele frequenta uma igreja pentecostal. Xepa. Certo? Olha aí. Hum. Eu acredito no design inteligente, ele vai dizer. E em segundo lugar, eu sou um completamente comprometido e convicto biólogo evolucionista, treinado até o nível de doutorado. Queridos, esse cara escreveu um livro chamado I Love Jesus. Olha ali, ó, An Accept Evolution. Só tem em inglês. Eu amo a Cristo e aceito a evolução. Esse cara, ele é dentista. Ele tem três doutorados. Ele fez doutorado em odonto, uh, estudando dentes humanos, e aí ele foi fazer doutorado em paleontologia, estudando dentes de dinossauro, e depois ele foi fazer doutorado em teologia. Ele tem uma história muito bonita e ele é um dos grandes autores nesse diálogo ciência e fé cristã. E esse cara aceita a evolução. Ele deixa o pessoal de boca aberta, né? <laughs> o pessoal não ouviu, o pessoal não ouviu, só tu ouviu. O Bibo falou, ele deixa o pessoal de boca aberta. <laughs> Ouviram sim? Alei. Ouviram sim. Ah, legal. Queridos, meu segundo amigo que eu quero apresentar para vocês, esse eu não conheço, mas eu já trabalhei com o livro dele, é o Ken Miller. Esse cara, meu querido, ele é o autor do livro de biologia mais usado no ensino médio nos Estados Unidos. Se tu é um aluno de ensino médio na escola pública, tu vai usar o livro dele. E meu brother, esse cara é crente cristão, certo? Ele é professor na Brown University, ele é um cristão praticante e ele é testemunho em favor da evolução. Quando a, quando rola aquelas histórias nos Estados Unidos da evolução ir para a Suprema Corte, sabe o que aconteceu em 2006? Esse cara é chamado para lá e não, não, peraí pessoal, peraí, eu sou crente e eu sou autor do livro. E, e vocês não estão entendendo muito bem a coisa, certo? É esse, esse é o Ken Miller. Ele é autor de, na minha opinião, um dos melhores livros. Alô, Thomas Nelson. Alô, Thomas sobre Nelson. este assunto, chamado Finding Darwin's Got, ali as duas capas, Encontrando o Deus de Darwin. Tá? É um dos melhores livros sobre esse assunto, na minha opinião, só tem em inglês. Sim. Tranquilo? E o meu terceiro amigo, vocês conhecem, é o Francis Collins, diretor do projeto Genoma Humano. Cristão evangélico, convertido já adulto através do testemunho de C.S. Lewis. Né? Ele lendo C.S. Lewis, ele se converteu. Ele é o atual diretor do, do NIH, que é a entidade médica que tem o maior orçamento em pesquisa médica do mundo. Além de ele ser um grande cientista, ele descobriu muitos genes. É um cientista de mão cheia. Ele depois se tornou um grande administrador de instituições científicas e ele, e ele ganhou esse cargo já há muitos anos de, como diretor dessa associação, que está agora na vanguarda da produção de vacinas nos Estados Unidos. E esse cara é irmão em Cristo evangélico, ele é o atual vencedor do Prêmio Templeton, autor do livro A Linguagem de Deus, que tem em português, em que ele também defende a evolução biológica. Então, meus queridos, nós temos aqui três exemplos certo, de três cientistas que são criacionistas. Por quê? Porque segundo a nossa definição que os profissionais, ou seja, os teólogos dão sobre criação, eles creem que o universo é produto de um Deus criador. Só que veja bem, agora o teu cérebro vai explodir, queridos. Eles são evolucionistas, porque eles aceitam a evolução. Como que eles podem ser então criacionistas e evolucionistas ao mesmo tempo? Porque eles creem na teleologia. Eles creem que a evolução demonstra o plano e propósito de um Deus criador. Certo? Tranquilo? E aqui vem o grande lance, e esse slide eu devo ao meu amigo Marcelo Cabral, que estará amanhã falando com vocês, mais especificamente sobre a queda. Queridos, a gente precisa conseguir diferenciar entre esse negócio chamado teoria da evolução, daquilo que a gente ouve por aí chamado evolucionismo, e que às vezes recebe o nome de darwinismo. Queridos, evolucionismo. Nós, quem acompanha a BC2, já está... Cansado de ouvir a gente explicar isso aí, mas vale a pena falar de novo. Evolucionismo é um ismo, ou seja, é uma visão de mundo que mistura evolução como ciência, método, mais uma filosofia materialista. Ou seja, uma crença materialista, que não é ciência, que é uma crença. O cara acredita que é assim, certo? Ou seja, evolucionismo é uma soma dessas duas coisas e é uma cosmovisão então, esses meus três amigos aí, eles não são evolucionistas no sentido darwinista, ou seja, eles não adotam essa cosmovisão. Ou seja, o evolucionismo ele não se refere à ciência, mas a uma cosmovisão, segundo a qual não existe criador que se importa ativamente com o mundo, humanos são puramente frutos de processos naturais, sem nenhuma direção divina, a moralidade humana é meramente o resultado acidental de influências ambientais, não há moral absoluta, não há plano propósito. Não. Esses caras, eles não são. Evolucionistas darwinistas. Eles são cristãos que aceitam a evolução. Certo? Por quê? Porque eles veem a evolução não dessa maneira disteleológica que é o evolucionismo. Esse ismo que é o darwinismo. Certo? Eles vêm uh, de uma maneira teleológica. Certo? Essa, essa coisa chamada evolucionismo, ela é, na verdade, uma coisa que a gente chama de conflação. Que significa o quê? É uma palavra chique para quando a gente mistura conceitos de campos separados, nesse caso, das ciências naturais, com filosofia, com metafísica materialista, e a gente mistura como se joga tudo no mesmo saco e diz que tudo é a mesma coisa. Como se fosse uma coisa só. E não é são coisas de campos separados. Uma está aqui embaixo no campo da física, outra está lá em cima no campo da metafísica das crenças fundamentais, certo? Não é uma coisa só. A gente não pode fazer esta mistura evolucionista, uh, no sentido do evolucionismo que a gente chama, mistura tudo como se fosse uma coisa só. Olha um exemplo aqui de alguém que mistura tudo, tá? O Daniel Dennett, filósofo ateu. A teoria darwiniana é uma teoria científica excelente, mas não é só isso. A ideia perigosa de Darwin penetra muito mais fundo na estrutura de nossas crenças mais fundamentais do que muitos de seus apologistas sofisticados já admitiram, até para eles próprios. O Deus bondoso que amorosamente moldou cada um de nós, todas as criaturas, grandes e pequenas, e borrifou o céu com estrelas brilhantes para o nosso deleite, aquele Deus é como o Papai Noel, um mito da infância. Nada que um adulto são e iludido poderia literalmente acreditar. Aquele Deus deve ser transformado em um símbolo de algo menos concreto ou totalmente abandonado. Então, olha só, ele está usando Darwin. Para advogar por uma cosmovisão ateísta, uma cosmovisão de que não há Deus. Ou seja, ele está dando um salto para a teleologia. Como é que esses meus amigos aqui dão um salto para a teleologia? E afirmam, então, que a criação evolutiva, né, porque eles creem que Deus usou a, a evolução para criar, uh, eles vão dizer o seguinte: eles vão, eles vão defender que a criação evolutiva é a crença de que Deus, como criador e sustentador do cosmos, escolheu usar um processo biológico chamado de evolução como meio para criar a biodiversidade da Terra. Deus usou a evolução como meio para criar a biodiversidade da Terra. Segundo estes cientistas, certo? Essa definição é do Denis Lamoureux. Ah, uma explicação boa que o, o Francis Collins dá, que é o fundador da Fundação Biologos, que é um site, um ministério que está empenhado em defender essa visão, né? Ele vai dizer o seguinte, ó, chamamos nossa posição sobre as origens de criação evolucionária ou criação evolutiva. Ou seja, acreditamos que Deus é o criador e também aceitamos que a evolução é a melhor descrição científica de como a vida se desenvolveu. Isso é semelhante a dizer que acreditamos que Deus cuida do crescimento e desenvolvimento das plantas, ao mesmo tempo que aceitamos que a teoria da fotossíntese é a melhor explicação científica para esse processo. Deus cuida das plantas e faz elas crescerem. Como? Através de um processo que a ciência estuda chamado fotossíntese. Certo? Deus criou todas as coisas, toda a biodiversidade do planeta. Como? Através de um processo chamado evolução biológica. Assim creem os criacionistas evolutivos. Queridos, Gente que adota essa posição da criação evolutiva. O nosso amigo Andy Wright, o nosso amigo Billy Graham, certo? O nosso amigo John Stott, o nosso amigo Tim Keller e o nosso amigo C.S. Lewis. Né? São nomes famosos, muito conhecidos de pessoas que aceitam essa posição da criação evolutiva. Certo, meus queridos? Mas como assim, Tiago? Ou melhor? Evolução não é só uma teoria. Que papo é esse? Que, que história é essa? Aí, meus queridos, nós vamos para as o top 3 coisas mais mal compreendidas pelo povo em geral sobre evolução. Mas fique ligado, porque faremos depois do nosso intervalo. <laughs> intervalo. Tranquilo? Até daqui a pouco. Abriu para nós, técnica. Como é que estamos? Estamos abertos? Estamos fechados? Como é que estamos? Me diz. Estamos abertos, sim, Mac. E aí, Mac? Fritando as cabeças, hein? Fritando as cabeças. Só esse quadro ali com aqueles cinco senhores, distintos senhores, é, que né? a gente viu. Rapaz, do céu. Não, uma se... pesada ali, né? Não é, se tem o César pesou a, ali, né? O monitor chegou a. É, não, se o César Luiz acredita, então tem que ser verdade, cara. Mas ô Thiago, eu te preparei aí que eu, tô, eu quero algumas perguntas é, que para tu responder depois. Eu não sei se você vai responder depois da tua palestra, mas é, galera, você que está perguntando aí agora, segura a sua pergunta, beleza? Prepara aí um super chat, já cadastra o cartão de crédito aí no Google, prepara o seu super chat para fazer a pergunta depois, tá? Mas é a questão de. Não sei se vai apresentar algumas coisas da, da, da teoria da evolução. Né? Por que ela é aceita pela ciência? Porque eu já ouvi pessoal dizendo, não, mas nem a ciência aceita mais a teoria da evolução. Isso aí, Darwin já é passado e tal. Vai falar um pouquinho sobre isso, né? No top 3 agora. No top 3, beleza. Mas depois, depois é do de intervalo. Depois do de intervalo. Muito bom. se tinha três minutos ainda. Obrigado por. Vou até cancelar aqui o cronômetro. Quando o Bibo começou a infartar por causa do horário. Eu... <laughs> é que só para a galera entender, mas que a gente está com um toque de recolher aqui. Estou me sentindo assim. Na Segunda Guerra Mundial, toque de recolher, porque às 22 horas não pode ter mais ninguém circulando pela cidade. Então, a gente quer acabar às 21 horas para dar tempo de comer uma coxinha. Vocês comem coxinha de frango? É o que a gente vai pedir ali depois lá no <laughs> Raviola, não sei nas contas. Lá. É? Então, a gente precisa de tempo aqui para depois poder voltar para casa. Eu moro lá no Parque Guarani. Então, é longe. O Thiago <laughs> saiu de Floripa só para comer coxinha. Só para comer coxinha, justamente. <laughs> Mas, gente, então guarda a sua pergunta aí, tem muita coisa. E amanhã, tá, gente? Amanhã... Vai ter o Marcelinho Cabral ainda aqui que está nos acompanhando e tal. E olha só, eu não estou em mãos aqui, mas o Tiago Galo falou de, né, de um livro muito bom que a Thomas Nelson ainda não trouxe, mas a Thomas Nelson lançou agora em março Tiagão, um livraço também sobre esse tema, né, a evolução e a queda. Né, que é um lançamento Isso. que, inclusive, está sendo base aí também para as palestras do Tiago e para a palestra do Marcelinho amanhã, que é o um lançamento da Thomas Zelos. Tomara que chegue para mim amanhã, para eu poder mostrar para vocês, mas é dessa coleção aqui. Tu botou o Alistair McGrath naquela tua lista ali de homens maravilhosos? Não botei, mas é, também diz, né? é um deles. E esse né? é um cara aqui que tu já tomou <laughs> café com o McGrath. Eu, é, né? eu, eu não quis botar a minha foto com o McGrath, mas <laughs> amanhã eu posso mostrar é, para vocês. Olha aí, né? o McGrath <laughs> também é um, é um homem de Deus que acredita, porque a, a, a grande pergunta é a seguinte. Né, cara? Tá, mas mano, como é que a gente vê a teoria da evolução e lê Gênesis, né? É o que a gente vai responder aqui, né, Tiago? Vamos responder. Sim. Talvez não hoje, amanhã com o Marcelinho, né? Que a galera tá esperando. A ideia é hoje. É hoje. Então tá, hoje. como é que eu leio hoje Porque, mano, o Sproul fala uma coisa muito legal, né? Porque se tem os dois livros de Deus aqui. Tipo, Deus fez o livro da natureza e Deus também fez a Bíblia. E por consequência, os dois. Tem que falar a mesma coisa? Os dois estão certos. Os dois é? estão certos. Então a gente tem que. O problema está onde? Em nós ler as coisas. <risos> Exato. <risos> em nós ler as coisas. Gente, é o seguinte: sorteio de um kit Thomas Nelson. A Camila, que não está participando ao vivo hoje aqui, ela acabou de fazer o sorteio e me mandou aqui. Bem-aventurado ou bem-aventurado. É aventurado, um homem, um homem, 43 anos. Alô, você que tem 43 anos e é do Rio de Janeiro, tá? E é do Rio de Janeiro e se inscreveu. Aqui, mas a galera tá perguntando: pô, mas como é que eu concorro isso aqui, meu? Como é que eu. Você tinha que ter se inscrito na confraria. Então, o que acontece? Olha aqui pra mim, câmera, olha aqui. Vai lá no Instagram do Bibotalk, arroba Bibotalk. Ah, mas eu não tenho Instagram, então você nem existe. Mas mesmo que você não tenha, <laughs> vai lá, você pode digitar aí Bibotalk Instagram, e aí você tem lá o link na bio. Aí clica lá na quarta confraria, se inscreva, que amanhã vai ter mais um sorteio desse Quitão aqui, desse Quitão Thomas Nelson e o Quitão é, Teolab, tá? Pra hoje você não consegue mais, porque o sorteio já foi feito. E quem ganhou, Mac? Quem ganhou esse kit da Thomas Nelson contendo quatro livros, mais um Mega Blaster dicionário, é um homem de 43 anos. Ele que é da Igreja Cristã Vida Nova. What? Eu acho que é do Macalister, né? Eu acho que é do McAllister. Eu acho que é do Macalister. O nome dele é Jorge Rodrigues. Aê, Jorge Rodrigues. Parabéns, parabéns. parabéns. É o seguinte, Jorge. Nossa, que inveja. É, inveja. Jorge, é o seguinte. Você tem. Até é, final da semana que vem Até final da semana que vem Até o dia Eu vou te dar até o dia 5 de abril, cara Eu vou dar Olha, não, é muito tempo, né, mano É que por que eu tô com 5 de abril na cabeça? Não sei, não <laughs> não sei, sei. 5 de abril é bastante tempo Bastante tempo, é né Faz um é mês que, É que dia 5 de abril é que tem o um cupom lá Mas isso é outra coisa que eu é mais Tomazelso Ó, eu vou te dar até sexta-feira que vem, Jorjão para você entrar em contato com a gente Tá bom? Manda um e-mail aí pra podcast.bibotal Reclamando o seu prêmio se você não reclamar, a gente não manda. Por quê? Porque tem uma galerinha que não quer ver a gente aqui e só se inscreveu para poder ganhar o prêmio. Nada disso, mano. Eu quero ver se você se inscreveu para pegar o conteúdo que a gente está produzindo aqui. Então, Isso. te apruma, Jorge. Justo. Te apruma. Ô, técnica, a gente consegue botar na, na câmera aí o kit Teolab que a gente vai sortear? Me avisem aí se vocês conseguem tá na tela, Ó, gente. Quem vai ganhar esse kit Teolab patrocinado aqui pelo Thiago Garros, tá? É o Saulo Anderson França, de 38 anos, na Bahia, Vitória da Conquista, Igreja da Paz. Saulo, manda também até sexta-feira que vem, tá bom? Sexta-feira que vem é que dia? Vem para mim aí pra gente ler. Sexta-feira que vem? Sexta-feira que vem, é que dia? Sexta-feira que vem. Olha aqui, kit massa. <laughs> trouxe um kit desse para mim? Não, né? Ah, mano, que mancada, né, Tê? <laughs> Barba, Ó, até dia 19, você tem para reclamar o prêmio, tá, galera? Ó, Saulo, manda e-mail para podcast.bibotalgo.com. Aliás, este e-mail podcast.bibotalgo.com, é também a nossa chave Pix. Se você está se enrolando para dar um super chat, você pode dar uma oferta também para a nossa chave Pix. Eu vou pedir também para tela, para a técnica colocar na tela as outras formas que você tem de nos ajudar. Eu não sei se pode ser na minha tela, ou tem que ser na câmera aberta, técnica. Pode ser. É, oi. Tá na live. Tá na live, gente, ó. Você pode escanear esses QR codes aí e também ofertar tanto no nosso PicPay como também no nosso Nubank, OK? Hum. É uma forma de você estar ajudando aí o nosso ministério. Você pode mandar um Pix Hoje em dia é mais legal, né? Mande Pix, né? Não é mais manda. Não, é manda Pix. Tá? <laughs> manda Pix, é o podcast arroba está aqui na descrição deste vídeo. Ou você pode também escanear os QR Codes que estão aparecendo na tela aí também. Sim. Ou você pode... Dar um superchat. Olha aí, aparecendo a tela Que bonito, hein? Olha só. E ficou, cara, isso aqui foi feito em 30 segundos antes. Essa <laughs> equipe aqui, mano, é massa demais. Enquanto vocês patrocinarem as confrarias com superchats e os patrocinadores, é show de bola. A gente vai se animar pra caramba. Aliás, por falar em patrocinadores, Técnica, vamos rodar aí o, a propaganda dos nossos. Dois patrocínios, três, né? Você mandou vídeo não mandou vídeo, né? Não mandei. Você faz o um jabá depois aí, vai ter um congresso, Sim, coisa lá e tal. Fazer. E, mas roda então os dois vídeos aí dos nossos patrocinadores, 3, 2, 1, roda a vinheta. Não, roda. A Pessoal do Confraria, ouvintes do Bibotalk, tudo bem? Eu sou o Marco Mourão, diretor da JAP Roteiros e eu gostaria de conversar rapidamente com vocês sobre uma proposta exclusiva para a gente conhecer de perto a nação de Israel. A Terra Prometida que a gente vê todos os dias na nossa Bíblia. Bom, nessa proposta a gente resolveu unir a experiência da Jap, que há mais de três décadas prepara roteiros exclusivos para brasileiros ao redor do mundo, junto com a experiência do Bibo em disseminação de conteúdo teológico de qualidade e a expertise do André em conteúdo histórico. Cultural e teológico sobre a nação de Israel. Em resumo, então, do ponto de vista turístico e logístico, a gente vai contar com o apoio da JAP, desde a saída aqui do Brasil, o acompanhamento de guias profissionais, refeições exclusivas já diluídas durante todo o roteiro e demais suporte que você pode conferir no nosso site. Tem tudo detalhado lá para você dar uma olhada. Além disso, a gente conta também com o apoio do André e do Bibo na questão de disseminação de conteúdo exclusivo para o nosso grupo. Obviamente, além dos guias que falam português e são judeus messiânicos, os nossos pastores e amigos vão estar lá para elevar ainda mais a nossa experiência. E para deixar essa experiência ainda mais bacana, eu queria compartilhar com vocês que todos que forem nessa aventura com a gente, Vão ganhar de presente o livro do André Aqueles da Bíblia, que vai ser o pano de fundo de muitas conversas que a gente vai ter lá por Israel. Por isso você não pode ficar de fora. De fato, é uma experiência exclusiva. Não é só uma viagem, não é só um estudo bíblico, são as duas coisas juntas numa experiência marcante. Então você tem que vir com a gente. Eu desejo a todos vocês uma excelente conferência e vejo cada um. Lá em Israel, fé e ciência, as duas forças mais poderosas do mundo contemporâneo, forças que se cruzam, dois universos que se encontram, as crises e dilemas do nosso tempo. Mostram cada vez mais o quão fundamental é o diálogo entre fé e ciência. O que fazer, por onde começar? Basics Fundamentos de Fé e Ciência Já sabe, se você tem dinheiro guardado para uma viagem, vem para Israel comigo e com o André, que vai ser, meu irmão, olha, vai ser da hora, vai ser da hora. A gente vai. Só não vamos se batizar no Jordão. Aliás, vai estar tá no roteiro lá, mas eu e o André, a gente vai ficar de fora. E quem quiser se jogar lá no Jordão, se joga. Nós não vamos se batizar, não. Beleza? Mas, mas tu vai... é pastor, né? Podia batizar alguém. Não, lá. vai ter. Mano, a gente... eu tô louco para ir pra massada. Vai ser massa demais, mano. Que massada é massa, né? Galera, então, ó, vem viajar para Israel com a gente, final do ano, permitindo Deus aí. Vai ser massa demais essa viagem. E olha só, o basics da BC. BC2 vai ser um curso, galera, com base nesse livro do McGrath aqui. Então, ó, as inscrições abertas, tá? Em breve. E o período do curso é 12 do 4 até 22 de 5. Então entra lá no site da BC2, se informe sobre esse Basics. Que vai ter coisa legal demais aqui. Mano, uma jornada com uma Magrefe, amigo pessoal do Thiago Garros. Então, aproveitem. Aproveita. E, Tiagão, aproveita que você está aqui antes da gente começar a segunda, a segunda parte. Faz o seu jabá aí do Teolab e do que você iria falar. Enfim, não lembro Não, eu agora. acho que eu vou falar no final, cara, do é. Teolab. Não, Isso. no final não vai dar tempo, não. né? Não, fala agora. Porque uh, agora é, é, a que é hora eu... de propaganda, enfim, hora do Merchan. Não, tranquilo. É, deixa eu botar um... Bom, será que... É porque eu tenho um slide lá para ah, mostrar. Ah, então deixa. Mas, então enfim. deixa para o final. Não, é, não vou botar para o programa. Então tá bom, então tá bom. Bom. Gente, vamos agora para a segunda parte da palestra de Tiago Garros. Agora, ó, ele deu, tem que dar aquela introdução e tal. Agora se senta. Você já pegou a sua pipoquinha? Senta agora ou papel e caneta. Que agora, ó, agora o Tico e Teco se levanta, irmão. Agora o Tico e Teco se levanta. Tiagão, fica à vontade. A plateia toda sua é nós. Simbora. Então tá, pessoal. Então nós estávamos falando, conforme vocês viram ali no, no PPT, nós estávamos falando então que existem cristãos, sim. Que creem que Deus usou a evolução para criar os seres vivos. Existem. Botei três deles ali, que são cientistas, e botei quatro teólogos aqui. Quatro, cinco? Cinco teólogos aqui, que são muito conhecidos, além do McGrath, além de vários outros, que aceitam a evolução. Mas aí vem o lance. Thiago, mas como assim? Que história é essa? A evolução não é só uma teoria, e isso nos leva para o início da nossa segunda parte, que é o top 3 coisas mais mal compreendidas pelas pessoas em geral sobre evolução. E queridos, eu tô aqui não tô tentando fazer uma apologia, uma defesa da teoria evolutiva, não, eu estou mostrando que existem cristãos sim que aceitam a evolução. Como eles fazem isso? Nós vamos ver daqui a pouco. E amanhã mas existe sim, agora, do ponto de vista de um professor de ciências que sou eu, eu passei a vida ouvindo algumas dessas más compreensões que as pessoas têm sobre a teoria evolutiva. A número um é a seguinte: a evolução é apenas uma teoria. E é uma teoria que nunca foi provada. Não é? A evolução é só uma teoria. Né? Então ela nunca foi provada. Queridos, Tu já deve ter ouvido isso muitas vezes, talvez tu já tenha usado esse argumento, certo? Uh, e aí é que tá, eu vou botar até o link depois. Esse é um argumento para desacreditar a evolução, que os próprios ministérios anti-evolução, anti os, os ministérios vamos chamar de criacionistas, embora agora vocês viram que o termo criacionista é um pouco mais complexo, né? Porque esses caras que eu mostrei aceitam a evolução são criacionistas. Mas, enfim, os criacionistas que rejeitam a evolução têm vários sites, vários ministérios, eles mesmos dizem para não usar esse argumento, certo? De que a evolução é só uma teoria. Tranquilo? Por quê? O fruto dessa má compreensão tá aqui, ó. Na diferença entre o uso comum do dia a dia da palavra teoria versus o uso que os cientistas fazem do termo teoria. Então, olha só. No dia a dia, no uso comum do dia a dia, a gente chega e diz assim: oh, eu botei ali, amiga, eu tenho uma teoria sobre o porquê a Dona Florinda cortou o cabelo daquele jeito. o oh, bibô, eu tenho uma teoria, cara, sobre por que que o fulano terminou com a namorada. Eu tenho uma teoria porque né? a gente usa teoria nesse sentido, né? Ou seja, eu acho, eu, eu tenho uma, né, É um achômetro, é uma um chute. E aí, eu fiz questão de copiar o texto para ficar bem claro, porque isso é muito importante, tá? Então, olha lá, ó. No uso diário, teoria significa um palpite ou um chute, algo que talvez precise de prova. Ah, eu tenho uma teoria, não, não tem como provar, é uma teoria. Isso no dia a dia. Na ciência, no entanto, uma teoria não é isso, não tem nada a ver com isso. Isso, o uso comum da teoria, ah, eu tenho uma teoria, porque que fulaninha terminou com fulaninho. Isso seria chamado na ciência de uma hipótese. Tu tem uma hipótese sobre isso. Certo? O que é então uma teoria em ciência? Certo? O que é uma teoria em ciência? Queridos? Teoria, olha que linda a animação ali. Ó, uau! Ó, de novo? Uau! Teoria, meu. <laughs> Tô precisando de um designer para os meus PPT, né? Enfim. Queridos, uma teoria em ciência é o seguinte: é uma explicação bem fundamentada. Bem apoiada por evidências e bem documentada para as nossas observações. Na verdade, em ciência, uma teoria está ali ó, ela reúne todos os fatos que foram descobertos sobre algo, fornecendo uma explicação que se ajusta a todas as observações e pode ser usada para fazer previsões. Ou seja, na ciência, a teoria é o objetivo máximo. A teoria é a explicação. É o mais próximo de Provado que qualquer coisa na ciência pode ser. Certo? Isso parece ser muito complicado para quem não é cientista, mas, querido, tu precisa entender o seguinte: na ciência nada se prova. A gente tem evidências que corroboram uma teoria. Evidências que corroboram uma hipótese e depois a hipótese pode vir a ser uh, parte de uma teoria. Certo? Ou seja, a teoria é a explicação. Tiago, eu não entendi nada. Calma, você vai entender. Algumas pessoas pensam que na ciência, olha lá, você tem uma teoria e uma vez que ela seja comprovada, torna-se uma lei. Só que não é assim que funciona. Lei é outra coisa. Na ciência, o que, que a gente faz? A gente coleta fatos ou observações e a gente usa leis para descrever esses fatos e essas observações e uma teoria para explicá-los. Certo? Então você não promove uma teoria, a lei, provando a teoria. Não é assim que funciona. Uma teoria nunca vira uma lei, certo? Na ciência. Tranquilo? Vamos dar um exemplo para ficar claro. A gravidade. A gente tem um negócio que a gente chama de lei da gravidade. O que é a lei da gravidade? É a observação de uma regularidade, e aí a gente tem uma descrição matemática desse fenômeno. Certo? Isso é a lei da gravidade, é uma equação que descreve esse fenômeno. Só que aí a gente tem a explicação do porquê que ela funciona assim que está dentro de uma coisa que a gente chama de teoria gravitacional, certo? Então a teoria gravitacional explica a lei da gravidade, ou vamos chamar assim o fato da gravidade. Tranquilo. E ali eu coloquei o, o, o link ó, do Answers in Genesis, que é o maior site criacionista do mundo, em que eles justamente explicam uh, dessa diferença de por que que cristãos e criacionistas não devem usar esse argumento de que a evolução é só uma teoria, certo? porque na verdade ela é uma teoria no sentido científico. Ela é a explicação sobre uh, um fenômeno observado na natureza para o qual nós temos muitas evidências. Tiago, temos muitas evidências mesmo? A evolução não é uma teoria em crise? Eu já ouvi falar por aí que é uma teoria em crise, que os cientistas não estão mais aceitando ela. Então olha só, tem uma pesquisa famosa do Pew Research Center de 2014 se eu não me engano, que é um grande instituto de pesquisa nos Estados Unidos, uh, em que eles colocaram a seguinte pergunta: a seguinte afirmação. Há discordância entre os cientistas sobre os, se os humanos evoluíram ao longo do tempo. Você concorda com essa afirmação? Você acha que há discordância entre os cientistas? Aí eles perguntaram para a população em geral: 39% das pessoas que vão à igreja regularmente disseram que sim, há discordância entre os cientistas. Sobre se a evolução aconteceu mesmo ou não. Tá? As pessoas que vão na igreja disseram sim, há discordância, os cientistas não concordam. Se tu pegar só a parcela de evangélicos brancos americanos, nas igrejas uh, de evangélicos brancos, uh, essa porcentagem sobe para 49%. Ou seja, basicamente metade dos cristãos brancos americanos creem que sim, há discordância. Só que aí o Pew Research Center fez a mesma pergunta para cientistas. Certo? Entre cientistas com PhD, 99% afirmam que os humanos evoluíram ao longo do tempo. Ou seja, essa crença do público em geral de que cientistas discordam da evolução, de que cientistas não concordam com a evolução, ela não se confirma quando tu pesquisa cientistas. Tranquilo? Então olha só, não há discordância sobre a evolução, inclusive no livro A Origem que o Bibo mostrou aqui uh, na, no prefácio ali do livro, na introdução se não me engano, está escrito ali ó, existe um amplo consenso entre os profissionais das ciências físicas de que o universo tem 13.8 bilhões de anos e que a Terra tem 4.5 bilhões de anos existe também um amplo consenso entre os profissionais das ciências da vida, biologia e medicina de que a vida na Terra evoluiu a partir de ancestrais comuns, ou seja há consenso científico sobre a teoria evolutiva isso quer dizer que ela pode. que ela está certa? Não, não quer dizer isso. Isso só quer dizer que cientistas treinados até o nível de doutorado... Ah, inclusive eu não falei que depois, se tu pegar só o. o 99% de cientistas, né? Afirmam que não há divergência, que aceitam a evolução, desculpa. Uh, se tu pegar só os das biológicas, a porcentagem não muda, ela fica em 99% também. Certo? Uh, então, assim, não há. É consenso. É consenso científico, tá? Mas Thiago, eu ouvi uma lista, eu vi na internet circulando uma lista de mais de mil cientistas que assinaram um manifesto dizendo que rejeita a teoria da evolução. Existem várias listas ao longo da história do movimento criacionista, existiram várias listas de cientistas, né, fazendo manifesto não, a teoria de Darwin está errada. Existem essas listas. Só que aí o National Center for Science Education, que é uma instituição americana que promove, National Center for Science Education, é uma instituição que promove Uh, o ensino de ciências nos Estados Unidos uh, eles fizeram uma, uma um manifesto que é o seguinte o chamado Project Steve uh, o que é o Project Steve é uma lista de cientistas que tem o nome de Steve que concorda com a evolução ou seja cientistas com PhD que tem o nome Steve ou derivados de Steve em outras línguas, Steve, Steven, Estevão, Esteban, Stefan, né? são variações de Steve, uh, e eles têm essa lista chamada Project Steve, uh, com mais cientistas de nome Steve que aceitam a evolução, do que as listas essas de cientistas que rejeitam a evolução, então tu imagina, <laughs> tem mais Steves que aceitam a evolução, do que Cientistas nessas listas aí que rejeita a evolução. Tudo isso para dizer que a evolução é sim um consenso científico. Ô Thiago, certo? vou te interromper. Ah, e por que, né? Tudo bem que a lista de Steve's, só de Steves, <laughs> Steve vai, Steve vem, <laughs> ela é maior do que toda a galera. Né? Só que assim, quer não também são cientistas, né? São pessoas uhum. que estudaram e tal, blá. É, por que, que eles negam essa. Eles rejeitam a teoria ah, por, só pela questão. É metafísica e teleológica ou eles apresentam também alguma evidência da é. ciência e tal boa parte dessas listas tem a ver com o movimento do design inteligente né hum. que é a turma que, que do principalmente do, do a maior dessas listas se não me engano é do Instituto Discovery americano Uh, que tem uma lista, então, de umas mil. E... é menor do que a dos Steve's, é 1.200, 1.300. Eu olhei hoje de manhã a lista, inclusive, é uns 1.250 pela minha contagem, uhum. que estão ali. Mas, enfim, o fato é o seguinte: uh, é, é difícil saber, mas uma coisa que, que é importante dizer é que existem vários caras, por exemplo, dentro do próprio movimento do design inteligente, que rejeitam coisas da teoria darwiniana ou da evolução, mas que aceitam alguns pressupostos, algumas coisas da, da evolução. O próprio Michael Birri que é um grande ícone, né? um dos uhum. é o maior ícone. No momento de design inteligente, ele não rejeita a evolução. Ele acha que ela é incapaz de explicar algumas coisas, uhum. mas ele aceita a ancestralidade comum, por exemplo. Isso está num livro dele. Uhum. caraca. Ele não tem problema nenhum com ancestralidade comum. Ele acha a teoria de Darwin uma boa teoria, só que para ele ela é incompleta. Ela não dá conta uhum. daquelas coisas da complexidade, redutível uhum, e tal. Uhum. Então, na verdade, não dá para afirmar nem que todas esses nomes nas listas, essas vamos dizer de uhum. gente que rejeita a evolução, uh, rejeitam tudo da evolução, ou... e, e também não dá para afirmar muito bem o porquê, né? Sim. Enfim. E tem a questão também que nem todos são biólogos, né? É, também isso tem é outra isso, coisa. Né? Existem muitas é... dessas listas que estão tá cheias de engenheiro, médico, pois enfim, é. gente que não são cientistas mesmo não são biólogos, né? Sim. E, e aí, enfim, sem querer uh, dar demérito, mas eu, por exemplo, eu tenho um PhD em teologia e sou biólogo. Cara, eu não me arrisco a, a falar sobre coisas que o MAC, entendeu? Ou coisas que uhum. outras áreas, né? Mas, enfim. Mas Beleza, isso é só, só para dizer que a evolução, queridos, por mais que se diga o contrário, ela não é uma teoria em crise. Então eu vou explicar o que eu também quero dizer com isso. E não sou eu que estou dizendo, tá? Uh, há, claro, discussões sobre tópicos dentro da teoria evolutiva. Sim, mas pouquíssimos cientistas proporcionalmente. Claro, tem milhares, sem dúvida, mas proporcionalmente, como a gente viu nas pesquisas, pouquíssimos cientistas duvidam então das afirmações das afirmações mais básicas da evolução, né? Por exemplo, que toda a vida na Terra está relacionada, compartilhando ancestrais comuns devido à variação e seleção ao longo de muito, muito tempo. Isso é consenso científico. Queridos, isso Significa alguma coisa? Cara, enfim, significa. Mas o fato é que ciência muda. Isso pode mudar? Pode. Pode vir uma outra teoria, uma outra hipótese que vai vir a ser uma teoria que dê conta de explicar a biodiversidade melhor que a evolução? Pode vir. Né? Tava aí, a relatividade de Einstein jogou fora um monte de coisas e se provou uma melhor teoria. Do que outras que vieram antes dela. Tinha outras observações da natureza que as teorias antes da relatividade não davam conta. E aí o Einstein fez lá a sua teoria da relatividade, relatividade geral, estrita, enfim, uh, e ela deu conta de mais fatos da realidade. Então ela, ela, ela sobrepujou outras teorias. Isso pode vir a acontecer com a evolução. Isso já aconteceu? Não, ainda não, certo? Ainda não aconteceu. Uh, queridos, terceiro mal entendido a respeito da evolução. Esse é muito comum com pessoas bem leigas, tá? A pessoa nunca estudou muito evolução tal, mas aparece com muita gente, tá? Se o homem veio do macaco, como que ainda existem macacos? Né? Quem viu meu videozinho hoje, viu isso aí. queria isso aí tem a ver com uma má compreensão de como que a evolução funciona. E ela é, olha aí o macaquinho, ela é muito derivada uh, de uma, enfim, de, na verdade do, da falha de muito professor de biologia em ensinar a evolução. Então, essa, esse papo de se o homem veio do macaco... Bom, para aí, calma. A evolução nunca afirmou que o homem ou o ser humano veio do macaco. Tá? Isso não, Nunca ninguém disse isso. Na teoria de Darwin não disse isso. Isso está errado. Isso aí é uma... Enfim, surgiu na cultura pop. É uma frase comum, mas ela está errada. O que, que a evolução afirma? que macacos modernos e o ser humano compartilham um ancestral comum relativamente recente. Principalmente o chimpanzé. Né? O chimpanzé e o ser humano, segundo a teoria evolutiva, compartilham de um ancestral comum relativamente recente dentro da escala de tempo geológico uh, de uma terra antiga. Né? Ok? É isso que a evolução diz. Ou seja, se você ouviu assim, ah, o homem veio do macaco, não, você já, já sabe que aquele cara não manja muito de evolução. Não use, não fale isso, porque está errado. Ninguém diz isso, nenhum evolucionista diz isso. E agora é o seguinte: se o homem vem do macaco, por que, que ainda existem macacos? Isso é devido muito a essa figura aí, ó. Essa figura aí que se tornou muito popular, ela meio que cristalizou essa imagem de progresso de um vindo depois do outro. E aí as pessoas logo pensam, não, ainda tem macaco, então se uma coisa vai progredindo dando origem a outra, como é que, cara, essa imagem aqui, ela, ela é muito ruim para explicar a evolução. Ela tem uma história de, de onde surgiu, é bem interessante, tem uns vídeos no YouTube que explicam. Não vou explicar agora, é uma questão de tempo. Mas o fato é que a evolução, ela não funciona assim. Então, eu peguei esse cartoon em inglês que é muito bom para explicar como que na verdade os cientistas entendem a evolução tá então olha à esquerda ali ali está escrito esta não é a sua árvore genealógica ou seja você tem o seu avô aí depois o seu bisavô o seu avô o seu pai e você não é assim né ou, ou seja essa imagem da esquerda ela daria a ideia assim ó uh, bom se você tá aí vivo como é que o seu pai está vivo Tu entendeu? É dizer, pensar assim, ó. Se, se, se o ser humano veio do macaco, como é que tem macacos ainda? É a mesma coisa que dizer assim, se, se tu veio do teu pai, por que, que o teu pai ainda está vivo? Tu entende? Porque aquela coisa da escadinha parece que dá a ideia de que um morreu para vir o outro. E não é assim que funciona. Então, da mesma maneira, isso não é evolução. Ó. Peixe deu origem a uma salamandra, um anfíbio que deu origem a um gato, deu origem a um veio depois do outro. Não. A evolução ela é mais parecida com aquilo ali, ó. Olha dos dois lados, ó. A gente tem os teus bisavós lá. Eles deram origem aos teus avós, que estão ali na linha. Certo? Só que esses esses aí tiveram filhos e aí tá lá os teus primos e a tua a tua, você tá lá na ponta, ó. Né? Os teus avós deram origem aos teus pais e os teus pais deram origem a você you ali, né? Só que eles deram origem a você e aos teus irmãos. Ou seja, essa esse diagrama representa um pouco melhor como é que é a evolução. Ela é uma árvore genealógica. Certo? Então, ali a gente tem um ancestral comum de todos os vertebrados, certo e aí, dali se diferenciou uh, aquilo que veio a ser o grupo dos peixes. A gente tem o um ancestral comum dos vertebrados de quatro pernas, está escrito ali four leg, né? aí veio os anfíbios. E todo, ou seja, tudo que está depois, ali, anfíbios, ser humano e os mamíferos, eles têm quatro pernas, concorda? Os peixes que estão antes não têm certo? Ou seja, a evolução ela funciona como uma árvore, um diagrama dessa maneira e não como uma escadinha, tá? Os biólogos eles chamam isso de cladograma, certo? Que é, é um jeito mais uh, uh, mais exato de representar a evolução. Aí tu vê um diagrama e aqui tu vê um cladograma simplificado, por exemplo, do ser humano, né? Com seus parentes mais próximos, segundo a teoria evolutiva. Claro que esse cladograma, conforme tu vai dando zoom, tu vai, uh, né, tendo outros, outras ramificações dessas linhas, desses galhos, certo? Tranquilo? E aqui está um cladograma de toda a a vida na Terra, gigantesco. Tá? É um diagrama que coloca o ser humano lá na ponta direita, por uma questão de que a gente fez o desenho para ver a gente. Mas pode ver, ó, no cladograma da direita, o ser humano é um lá no meio dos outros. Né? No da esquerda, a gente botou ele na ponta da direita, mas eu poderia fazer um cladograma ali da esquerda, botando um daqueles outros em evidência à direita. E aí o ser humano ia estar tá lá perdido no meio da árvore. Tranquilo? É uma maneira de representar as relações de parentesco e de ancestralidade comum. Tranquilo? Queridos, não vamos fazer um intervalo, mas aqui eu quero fazer a propaganda já agora de que se tu não entendeu isso, nós vamos dar com a ABC2 um curso chamado Deus Cosmos e Humanidades, certo? Que já vai começar em breve, eu acho que a semana que vem, se eu não me engano, começa a primeira disciplina desse curso. Eu não me lembro agora se você pode se matricular ainda no curso todo, mas eu sei que você pode se matricular também em disciplinas avulsas certo e vai ter a primeira disciplina desse curso com o Marcelo Cabral que vai começar agora semana que vem mas também vai ter uma disciplina que eu vou dar então tá aí os professores ó, tem um, um carinha aí chamado Tiago Garros que vai dar a disciplina de história natural o que que vai ser a disciplina de história natural nós vamos falar disso que eu acabei de falar de como é que funciona a biologia, de como que a gente e como que funciona a evolução, dentre outras coisas que nós vamos falar, não vamos falar só de evolução, mas nós vamos falar da geologia da Terra, nós vamos falar da história natural da Terra, certo? Então nós vamos entender daí claramente, se tu não entendeu nada ali do cladograma, né, daquele diagrama lá, você precisa fazer uh, esse curso que vai ser maravilhoso, mas você pode fazer essa disciplina que vai ser a minha de História Natural no segundo semestre. Mas eu recomendo efusivamente que você faça o curso e faça agora a disciplina do Marcelo Cabral, que fala sobre esse conflito histórico entre ciência e religião. Certo? O Marcelo vai falar amanhã, ele é um excelente professor. Então, o curso da BC2, certo? Além do Basics, que o Bibo já falou, que é um curso básico. Mas eu estou falando aqui da pós-graduação Deus, Cosmos e Humanidade, que a BC2 está organizando. Beleza. Queridos, o cristianismo, Thiago, beleza, entendi isso aí. Entendi os top 3 mal entendidos. Tá? Mas beleza, o cristianismo não é incompatível com a evolução? A gente ouve falar que o cristianismo é incompatível com a evolução. É, eu coloquei uns vitrais ó, lá do college onde eu estudei, na Universidade de Oxford. Né? A gente estava brincando que eu conheço o Alistair McGrath pessoalmente, é porque eu estudei lá no mestrado de ciência e religião que o Alistair McGrath coordena, ele foi meu professor. E são fotos batidas na capela da faculdade que representa os dias da criação, ali, na capela da, da faculdade onde eu estudei. Queridos, olha só, uh, onde é que eu quero chegar com isso? Quando a gente faz a seguinte pergunta, mas o cristianismo, Thiago, então, ele não exige que a evolução seja falsa? A gente tem que pensar que essa frase de que uma fé, uma religião, exige um fato científico, a gente já viu esse filme antes, né? A gente já viu esse filme antes. E eu quero problematizar isso e analisar isso com vocês. Pensa comigo naquele fato que a gente já viu no passado, que é o seguinte: o cristianismo exige que a Terra seja imóvel. Isso já aconteceu na história, né? lá naquela época do Galileu, né? vou mostrar ali depois, mas por algum tempo se entendeu que o cristianismo exigia que a Terra fosse imóvel, certo, baseado em alguns textos bíblicos. Aí o que, que acontece? O que, que acontece com esse raciocínio? Se a gente pensa que o cristianismo exige que a Terra seja imóvel, a ciência prova que a Terra se move. Portanto, o cristianismo é falso. Consegue ver o problema? Se o cristianismo exige que a Terra seja imóvel e a ciência vai lá e prova ou demonstra com evidências que corroboram que a Terra se move, a gente precisa rejeitar o cristianismo. Ou seja, como é que a gente pode responder a isso? Bom, a gente pode rejeitar a afirmação científica. Se a gente crê que o cristianismo exige que a Terra seja imóvel, eu vou rejeitar a afirmação científica. Eu vou dizer, não, a Terra não se move. E aí, tu vai achar estranho, mas sim existe ministérios hoje que defendem. Tá aqui, ó, com todas as letras em inglês que quando a astronomia está em conflito com o livro da natureza, nós temos que abandonar a astronomia, a nossa leitura do livro da natureza e não a nossa leitura da Bíblia. É a nossa leitura da natureza que está errada. Então, esses caras hoje estão defendendo o geocentrismo, que a Terra não se move e o Sol se move ao redor da Terra. Certo? Eles têm uma outra frase que diz assim: ó, que nenhum experimento foi feito que prova que a Terra está se movendo. Ou seja, o que eles fazem? Eles rejeitam a afirmação científica. Porque eles creem piamente que o cristianismo exige que a terra seja móvel. Baseado no quê? Numa leitura bíblica. Ou a gente pode rejeitar, o exige, né? E se questionar. O cristianismo exige que a terra seja móvel mesmo? É que ele exige? Ele exige que a terra seja móvel? O cristianismo exige que o Sol gire em torno da Terra? Bom, é provável que tu diga, não, é claro que não, né, Tiago? Mas o fato é o seguinte, cara: a Bíblia aparentemente declara que, os, que é o Sol se movimenta e não a Terra. Então aí vem a grande pergunta que nós vamos tentar responder nos minutos que nos faltam. O que a gente faz com a leitura bíblica? Claro que tu lembra que esse caso aqui, né, foi o caso Galileu e tem um bibotalk ali ó, só procurar podcast/galileu em que nós analisamos o caso Galileu e você pode ler sobre isso neste livro da Thomas Nelson que o bibo mostrou aí. E aí vem a minha pergunta, meus queridos. O cristianismo exige que a evolução darwiniana seja falsa? A gente precisa Conviver com essa pergunta. A gente precisa se fazer essa pergunta. O cristianismo pode coexistir com a evolução? Lembra que nós estamos falando disso aqui. Nós estamos falando de que pode haver um potencial conflito quando a gente faz ciência. E a gente tem que se fazer estas perguntas sobre a ciência. Estamos fazendo boa ciência e estamos fazendo boa interpretação bíblica? Então, vamos pensar no seguinte: na questão da terra imóvel lá do Galileu. O cristianismo exige que a Terra seja imóvel. Beleza, mas, beleza, isso é boa ciência? A gente tem que se perguntar. A Terra é imóvel mesmo? O que é a investigação da criação, ou seja, a ciência, tem a dizer sobre isso? A ciência em questão é boa ciência? Os métodos, as evidências que levam a tal conclusão, eles são bons? São fidedignos? Bom, se eles são, vamos pensar agora na Bíblia. O cristianismo exige que a Terra seja imóvel. Bom, a Bíblia, corretamente interpretada, afirma que a Terra não se move. Será? Ela está ensinando que a Terra é imóvel? Será que ela tem, ela tem intenção de ensinar isso? Será que a interpretação bíblica que leva a essa conclusão é boa a interpretação? Quais são os seus pressupostos? E aí, a mesma coisa, a gente tem que pensar sobre a evolução. Quando a gente pensa, então, o cristianismo exige que a evolução seja falsa. Bom, primeiro, a gente tem que perguntar: a evolução realmente aconteceu? Ela é boa a ciência? O que a investigação da criação está dizendo sobre a evolução? Ela é boa a ciência? Há bons métodos? As evidências são boas? que levam a gente a aceitar a evolução ou não ou a gente está se preocupando com um problema que na verdade não a ciência não tem boas evidências então a gente precisa purificar o nosso método científico para ver se é boa a ciência o que eu disse para ti é o seguinte os cientistas concordam que a evolução é boa a ciência tá eu não estou dando a minha opinião eu estou dizendo que os cientistas concordam isso é consenso certo e aí a gente tem que pensar na questão teológica bom a Bíblia corretamente interpretada, dizem, esses que afirmam, então, que o cristianismo exige que a evolução seja falsa, esses caras afirmam que a Bíblia corretamente interpretada ensina que os seres vivos não vieram à existência por meio de um processo de evolução. Certo? Os caras dizem que a Bíblia corretamente interpretada ensina que a evolução não aconteceu. A pergunta que a gente tem que se fazer é essa: bom, a Bíblia realmente está ensinando isso? Ela tem como intenção ensinar isso? A interpretação bíblica que leva a essa conclusão é boa? É boa a interpretação? Quais são os seus pressupostos? E aí, meu querido, a grande pergunta é essa: como que a gente deve interpretar as passagens da Bíblia que falam do mundo natural? É isso que está por trás. Porque quando a gente abre a Bíblia, a gente tem um relato ali em Gênesis que aparentemente está falando do mundo natural, né? E a gente tem vários textos na Bíblia que falam do mundo natural falam da natureza, falam da criação, né? e com bastante detalhe até. E aí a pergunta é essa: a Bíblia precisa concordar com a ciência? Será que a Bíblia precisa concordar com a ciência? O Richard Dawkins que eu coloquei ali, ó, ele vai dizer que sim. Ele diz que a religião é em certo sentido ciência, mas ela é uma má ciência, segundo o Richard Dawkins, é uma frase dele. Ou seja, para ele, o cristianismo exige que a evolução seja falsa. Como a evolução não é falsa para ele, o cristianismo tem que ser descartado. Daniel Dennett, aquele que eu mostrei também, Certo? Ou seja, ele crê que o cristianismo exige que a evolução seja falsa. Não faz sentido crer uh, no cristianismo quando há evolução. Certo? Só que nosso amigo Harry Morris, ele também concorda com essa afirmação. Ele também acha que a Bíblia tem que concordar com a ciência e que o cristianismo exige que a evolução seja falsa. Então, ele nega a evolução, ele diz que é má ciência né? e ele diz que a Bíblia, então, ensina a ciência, a Bíblia Concorda com a ciência. O nome disso a gente chama de concordismo científico da Bíblia. Certo? O que, que diz o concordismo científico? Sim, a Bíblia precisa concordar com a ciência. Se não podemos confiar na Bíblia para falar de ciência, por que deveríamos confiar nela para qualquer outra coisa? Se a Bíblia não dá para ser confiável quando ela fala de ciência, a gente não deve confiar nela para nada. E se a Bíblia aparentemente não concorda com a ciência, deve-se rejeitar a ciência. Basicamente é isso que diz o concordismo científico. Certo? queridos, a pergunta que eu quero que tu pense é o seguinte, beleza? A Bíblia tem que concordar com a ciência, mas se a Bíblia precisa concordar com a ciência, com qual ciência ela precisa concordar? Com a ciência do século XIII, do mundo aristotélico? Com a ciência do século I antes de Cristo, quando era tudo astrólogo, sabe que os reis magos eram astrólogos, né? A, a palavra lá é, vem lá do astrólogo, enfim. Uh, ou a Bíblia, Bíblia precisa concordar com a ciência do século XVII? Com qual ciência a Bíblia precisa concordar? Ou do século XX? Nossa, nossa a ciência? Ou do século XXIII, lá do Star Trek? Com qual ciência a Bíblia precisa concordar? Por isso, meus queridos, a gente precisa fazer boa teologia bíblica, boa hermenêutica bíblica e boa exegese, para a gente entender se realmente a Bíblia está revelando ciência do século XX. Se a Bíblia está ali revelando ciência do século XX, o que, que seria daqueles caras do século XIV? Certo? Então, de novo, esses nossos amigos aqui, eles leem o Gênesis de uma certa maneira que rejeita esse concordismo científico. Eles estão afirmando, então, que a Bíblia não precisa concordar com a ciência do século XX porque a, a Bíblia é um livro de outra ordem. Ela é um livro de verdades espirituais, um livro de redenção, como diz o Billy Graham. Certo? Queridos, como que eles fazem isso? Como que eles interpretam os Gênesis? Primeiro, eles entendem que Deus age por meio de causas naturais que a ciência estuda. Essa é a primeira coisa. Como é que essa turma, então, consegue aceitar a evolução, ao mesmo tempo, não rejeitar a Bíblia e continuar crendo na Bíblia? Certo? Eles entendem que Deus age por meio de causas naturais que a ciência estuda. Então, olha só, eu sempre gosto de botar esse, essa foto bonita aqui dos Aparados da Serra, que é um parque nacional dos Aparados da Serra, na divisa do Rio Grande do Sul com Santa Catarina. Veja só que interessante: como é que a turma, então, da criação evolutiva entende a evolução e faz ela concordar com a Bíblia? Pensa nos aparados da serra. Aí vem a minha mãe, né? Minha mãe é uma senhora, né? Já idosa, embora tu olhe ela, tu vai dizer até que ela é mais jovem do que ela aparenta. Uh, ela aparenta ser mais jovem do que ela realmente tem. E uh, a minha mãe, ela olha para uma paisagem dessa, e ela diz assim, ó, só Deus mesmo fazer uma paisagem tão bonita. Né? Aí o Tiaguinho, aluno de, do colégio, né? Ele diz lá, não, mas peraí, mãe. Peraí, peraí. Aí. Tu tá dizendo, só Deus mesmo fazer uma paisagem tão bonita? Mas como assim, mãe? Eu aprendi na aula de ciências que as paisagens dos canyons foram esculpidas ao longo de muito tempo por processos de intemperismo, principalmente a erosão fluvial. Ou seja, eu estou explicando para minha mãe o processo natural que formou aquilo ali. Agora, a pergunta que eu quero fazer para ti é o seguinte, uma vez que eu conheço o processo, o mecanismo, será que Deus perde o emprego? Será que não foi Deus que fez? Por isso, a fé cristã crê que Deus age através das causas naturais que a ciência estuda, meu querido dentro da famosa analogia da chaleira, certo? Queridos, o que que é essa analogia? Tu já deve ter visto. Se eu perguntar para ti assim, ó, por que, que essa chaleira está fervendo? Por que essa chaleira está fervendo, Mac? Bom, pois é, mas por quê? Por que, que ela está fervendo? O cara pode dizer assim, ó, o cara pode dizer assim, ó, bom, ela está fervendo porque tem uma fonte de calor. Que está aquecendo as moléculas do aço inoxidável, que está transferindo a sua energia térmica para as moléculas e através das ondas de convecção está aumentando o calor específico. Aí tu faz aqueles cálculos delta Q, lembra do colégio? Daí faz aquele ah, monte de coisa. E aí tu vai me explicar por que, que essa, essa, essa chaleira está fervendo, certo? Aí se tu perguntar para minha mãe. Uh, bom, a, a minha questão é a seguinte: se tu perguntar para um cientista, ele vai te dar essa explicação científica. Essa explicação está certa? mola tá está certa. É por isso. A explicação científica é essa. Agora, pergunta pra minha mãe, ô oh, Tiago, por que, que essa, essa água tá. Ô oh, mãe, por que, que essa água tá fervendo aí na chaleira? Ela vai dizer para ti, olha, ela tá fervendo porque eu, eu quero fazer um chimarrão. Eu quero tomar um chá. Então veja, que essas duas explicações estão em níveis. Café, pode aí. ser um café, é legal pode ser um café. Só para deixar mais é. legal. É que eu sou gaúcho, né? Eu Enfim. Sei. Tu pode ver que essas duas explicações elas estão em níveis diferentes. Elas estão em níveis diferentes. São fenômenos. É um mesmo fenômeno que tem explicações em níveis diferentes. A gente tem a explicação científica, mas a gente tem uma explicação que tem a ver com um propósito. Ou seja, Deus pode ter agido através de um processo natural que a ciência estuda para um propósito, certo? Uhum. Essa é a ideia dessa ilustração. Uh, eu vou pular essa parte aqui. Pula porque a técnica me falou que tu tem 160 slides. É, mas e calma. E a gente está no 100 sim. E sim, o pessoal sim, tá comendo sim. toda a coxinha sem a gente. Olha lá. aí. Hum. Então, meus queridos, o que tu tem que entender a partir da Bíblia é o seguinte: a Bíblia entende que Deus faz tudo. Mesmo que a gente saiba como, a Bíblia declara que é Deus quem faz acontecer. Certo? Eu gosto muito de pensar na história da teologia da providência, ou seja, na maneira como Deus age então, a turma da criação evolutiva ela vai entender o quê? Que aquilo que a gente percebe como natural, um processo natural, também é, é igualmente resultado da providência divina e da intervenção divina, quanto aquilo que a gente considera sobrenatural. E o melhor exemplo é o Salmo 139. Né? O meu salmo favorito, inclusive, quando Deus vai lá nos diz, ó, meus ossos não estavam escondidos de ti, quando em secreto fui formado o salmista, falando para Deus, né? E eu fui entretecido como nas profundezas da terra. Essa palavra entretecido, que Deus nos entreteceu, no hebraico ela dá a ideia de, de hum, tricotar, de pegar uma agulha. A minha pergunta é o seguinte: alguém literalmente crê que Deus foi lá e com uma agulha de tricô prendeu meu braço lá no ventre da minha mãe? Não, a gente crê que Deus age nos criando no ventre da nossa mãe através de processos embriológicos naturais que uma ciência chamada embriologia estuda, certo? Através da sua providência, ele age assim. Tranquilo, meus queridos? Vou pular essa parte aqui, vou pular, vou pular, para não dar tempo. Para não dar pararam. tempo. Só uma pergunta. Amanhã, tu que já viu a palestinha do Marcelo, Marcelo vai... Queda. Amanhã é a questão da queda. contigo aqui tinha que ficar a Gênesis, então aqui. É. Exatamente. Amanhã, então amanhã no bate-papo com o Marcelo a gente vai ter que entrar em mais algumas questões de Gênesis. Uh, mas nós vamos, vamos. Agora eu vou terminar com Gênesis. Olha o decreto. Eu estou sentindo a polícia aqui já, hein? Ó, eu tenho cinco minutos. Beleza. Olha só, queridos. Então a gente tem que lembrar que segundo a Bíblia Deus é o criador e sustentador de todas as coisas. Então essa turma da criação evolutiva Crê que Deus criou esses processos naturais e ele os sustenta. Ele, ele, ele sustenta esses processos naturais. Certo? E, para terminar, rapidamente, como é que a turma, então, que aceita a evolução, entende o Gênesis? Olha certo? aí, agora, vocês esperaram por esse momento. O Gênesis. Queridos, a turma da criação evolutiva enfatiza que as Escrituras elas foram reveladas num contexto pré-científico. Ah, no qual Deus acomodou a sua mensagem para a compreensão daquele povo. Em resumo é isso, certo? A Bíblia é a, revolução, é a revelação de Deus para todos os tempos, mas ela foi palavra de Deus para pessoas num contexto específico, numa época específica. Isso está de acordo com a teologia de Calvino, né? a teologia da acomodação de Calvino. E aí, a turma da criação evolutiva gosta bastante de usar esses, esses avanços hermenêuticos, né? Muitos deles a gente já tem em português uh, na pessoa do John Walton, né? Que é um cara que não defende a evolução, mas ele mostra que Gênesis, uh, na verdade, foi escrito num contexto pré-científico. Aqui tem uma palestra da BC2 que você pode olhar. Do John Walton, o Mundo Perdido de Dão e Eva, aqui tem outros livros interessantes que você pode ler sobre isso. Então, o fato é que, como diz nosso amigo Paulo, Paulo On, a Bíblia é um livro divino em linguagem humana. Ou seja, as Escrituras, então, elas foram reveladas nesse contexto pré-científico, certo? Opa, aqui eu repeti. E a linguagem reflete entendimentos e compreensões da natureza comuns no mundo antigo, certo? ou seja, ela reflete a ciência do mundo antigo, particularmente de um lugar chamado Antigo Oriente Próximo, certo? E essa ciência do mundo antigo, ela tem uma característica muito marcante que a gente vê na Bíblia, que é o quê? É uma perspectiva fenomenológica. Ou seja, o que, que é isso? É como as coisas se parecem aos olhos nus do observador. Então veja comigo, ó. Olha lá. Quando a gente olha para o céu, a gente vê um céu azul. Se não tem muitas nuvens, se não está chovendo, a gente vê um céu azul. Certo? Então veja bem: Gênesis 1, 6 a 7. Depois disse Deus: haja entre as águas um firmamento que separa águas de águas. Então Deus fez o firmamento e separou águas que ficaram abaixo do firmamento das águas que ficaram por cima do firmamento. Queridos, água por cima do firmamento. O que, que é isso? Que, que como, é, como assim água por cima do firmamento? Cara, perspectiva fenomenológica. Olha o céu azul. Cai água lá de cima, não cai? Olha o céu azul, cai água lá de cima. Caraca, mano, é verdade. Então, olha aqui. O que é o firmamento, meu querido? É a palavra raquia do hebraico, que deriva do verbo que está ali, haka, que é usada só em dois contextos na Bíblia: aplainando metais, batendo como que um martelo para formar folhas, lâminas de metal. Ou seja, o firmamento é sólido. Claro que ele precisa ser sólido para segurar as águas de cima. E as águas de cima, elas caem através das comportas do céu. Abra as com diz... portas do céu. Exatamente. Como diz Gênesis 7, 11 e Gênesis 8, 2. Onde as é portas isso? se abrem e se fecham. Ou seja, o mundo antigo, ele vê o firmamento como um treco duro que segura firme. Por isso que foi traduzido como firmamento, domo, da celeste, que segura águas do céu. Tiago, quer dizer que a Bíblia erra? Por que Deus não corrigiu a ciência? Queridos, tu imagina Deus corrigindo a ciência para Moisés. Ou Moisés, não, veja bem, é o um negócio seguinte, ó. Uh, eu te formei aí através de carbono, hidrogênio, oxigênio, né, tal, moléculas ao longo de milhões de anos. Cara, Moisés ia falar assim, uau! É, ele não essa ia Essa classificação nada. de animais na dieta judaica aí, a sua taxonomia está toda errada. É, ele, ele, Moisés não ia entender. Então o que, que Deus fez? Deus usou e acomodou a sua mensagem à perspectiva de cosmos que o mundo antigo tinha. Qual é a perspectiva de cosmos do mundo antigo? É o chamado universo em três camadas, que é comum nos, no universo egípcio e também é comum no universo uh, bíblico e no universo babilônico, inclusive. Certo? As estrelas, os luminares, foram grudados no firmamento, que é sólido. E tem águas em cima, e Deus, inclusive, Isaías vai falar, que mo mora, constrói a sua morada sobre as águas, sobre as águas de cima. Tranquilo? Então, meus queridos, tudo isso para dizer que a Bíblia contém uma ciência do mundo antigo, em que Deus acomodou as suas verdades espirituais. Certo? Eu só vou terminar, porque eu sei que o meu tempo acabou, 39 é, eu minutos. Não. Show, né? Ah, beleza. No. Então, uh, olha só que interessante também uh, como o texto bíblico ali de Gênesis 1 revela um negócio que é que a gente chama de poesia antiga. Olha só, uh, é um relato que, que que tem uma estrutura um tanto quanto poética. Então veja, o relato de Gênesis ele diz que a Terra era sem forma e vazia. A Terra era uh, toru vaborru certo? Toru vaborru né? Uh, o Toru é o sem forma, ou seja, Deus cria através de três separações. Uh, ele dá forma para o cosmos, certo? Ele resolve o problema do sem forma. Então, no dia 1, um, ele separa a luz de trevas, no dia 2, ele separa as águas de cima das águas de baixo com o firmamento, e no dia 3, ele separa as águas da terra, certo? Isso ele faz nos três primeiros dias, ele resolve o problema do sem forma. Nos outros três dias, ele resolve o problema do borrudo, do vazia e ele decora ou preenche os espaços que ele criou no primeiro dia. Então no quarto dia, de forma paralela, no quarto dia, ele coloca sol e estrelas, certo? Naquele espaço que ele abriu no primeiro dia. No dia cinco, ele decora, preenche o espaço que ele criou no dia dois. criaturas que voam e criaturas que nadam na água aqui de baixo. Na água lá de cima do firmamento a gente não sabe se tem criaturas, mas aqui embaixo a gente sabe. Certo? No dia 6, hum, é isso, segundo o entendimento bíblico uh, do cosmos, né? no dia 6 ele decora a, o ambiente que ele separou no dia 3. Então, veja, a gente tem uma estrutura narrativa poética que serve por um propósito. Tranquilo? E, por último, a gente tem um negócio chamado de teologia divina, certo? Em que há algumas verdades teológicas que são para todos os tempos. Que estão imbuídas de uma roupagem do mundo antigo. Certo? Aqui tem algumas verdades que a teologia cristã crê já há muito tempo. Ô, Thiago, isso é muito legal. É, cara, esse slide está disponível em algum lugar não? Vai ficar na live, Vai né? Vai ficar na live, né? Mas você tem muitos outros Não, acabou? acabou? Acabei! Caraca, mano. Então, tudo isso para dizer, meus ah, queridos, boa. que. A frase do Francis Bacon é a seguinte, ó. Chico já vou falar, da, para os íntimos, já né? vou falar da. <laughs> Chico 2 simples, exatamente. Já vou falar do, da frase do Francis Bacon, mas com isso eu só quero te mostrar, meus queridos, que a turma da criação evolutiva, então, vê a Bíblia como um texto que não precisa concordar com a ciência moderna, certo? Porque, afinal de contas, ele está ali para revelar verdades teológicas numa roupagem de ciências do mundo antigo. Por quê? Porque, cara, Deus falou em linguagem humana usando a cultura dos autores humanos. E isso se revela na visão do Cosmos, na, na, na ciência que eles usaram. Certo? Por que, que ele não corrigiu a ciência? Porque a Bíblia é mensagem eterna para todos os tempos. Então, se ele tivesse corrigido lá atrás, ninguém lá teria entendido. Uhum. Certo? Uhum. Então, meus queridos, eu gostaria de concluir dizendo assim: é possível você não precisa, mas é possível aceitar a evolução e ser um cristão conservador evangélico que crê assim como os amigos que eu coloquei ali, que Deus usou esse processo chamado de evolução para trazer à tona a variedade da biologia, os seres vivos que existem por aí, uhum. certo? O que que tu precisa fazer com a Bíblia? Tu precisa entender que ela não precisa concordar com a ciência moderna. Tranquilo? Porque, inclusive, tem uma questão importante, Bibo Já para abrir o nosso bate-papo. Abre, assim, abre, abre, abre para nós. Vou já para a gente pensar o seguinte. Tu imagina que tu imagina que se eu disser assim, ó. Não, a Bíblia precisa acertar em tudo que ela diz sobre ciência. Cara, Jesus disse que qual é o menor grão que existe? é O mostarda. grão de mostarda. Jesus disse, até o grão de mostarda, que é o menor dos grãos... Aí o Richard Dawkins ele diz: olha aí como a Bíblia erra em ciência, porque hoje a gente sabe que a flor tal, tal e tal e a gente conhece várias flores que têm sementes menores que a semente de mostarda. Mas a flor lá do oeste da Escócia de pira na verdade né? então... a semente da, das orquídeas, se eu não me engano, é menor do que a ah, Jesus do que, a... que vacilou, hein, Jesus. Então pensa comigo, pensa comigo. Se a gente coloca esse critério em cima da Bíblia que ela precisa concordar com a ciência moderna, a gente está dando uma arma na mão do ateu que vai dizer assim ó a Bíblia tá errada então eu vou largar a Bíblia e eu vou largar Jesus Isso é errado certo eu vou largar a fé eu vou abandonar porque a Bíblia afinal é um livro cheio de erros científicos tu entende uhum. e aí esse é o grande perigo quando a gente abre a Bíblia e tenta dizer olha aqui como a Bíblia concorda com a ciência de hoje sim mas três páginas depois ela erra da ciência de hoje tu entende uhum. então meu querido esse não é o nosso jogo se a gente jogar esse jogo, e agora não tô nem falando de evolução nada, eu tô falando de interpretação bíblica. Se a gente jogar esse jogo, cara, nós vamos estar tá dando arma a gente perde. na mão dos inimigos. A gente perde. A gente e perde. a gente, e sabe qual é o mais triste Bibo? Eu já perdi amigos cristãos que foram, para eles foi vendida essa ideia de que o cara não podia ser cristão e aceitar a evolução. Aí o cara foi estudar paleontologia, filha de pastor, minha colega de faculdade. Foi estudar paleonto e se convenceu da evolução. Só que ela comprou essa mentira de que tu não pode ser crente sem ter a evolução, o que, que ela fez? Cara, tu dizer por um paleontólogo que a evolução não aconteceu é que nem tu dizer que o céu não é azul. Pra ela, o pessoal da geologia também, né? Fica é. muito convicto. E né? aí o seguinte, cara, ela abandonou a fé, porque ela comprou essa mente é mão, já que então esse livro está todo errado. Então, tchau, abraço, um uhum. beijo. E aí, não, né? Como tu explicou no começo da tua palestra, não é só a paleontologia, né? Provavelmente a paleontologia moderna também vem acompanhado da filosofia naturalista e por aí vai, e aí que contamina a parada toda. É, né? Exatamente. É, isso é bem complicado. Então, é o que o pessoal precisa entender, na, na nossa opinião, gente. É que a Bíblia não é um. pessoal bate nessa tecla, mas eu acho que ela não é um livro de ciência, ela é um livro de fé. Eu acho que é muito importante a gente aprender a ler Gênesis, nessa perspectiva. Porque, cara, se você lê, por exemplo, né, Gênesis, como a história das origens, ou seja, como o povo de Israel compreendeu as suas origens, e você estuda as outras cosmogonias, ou seja, os outros relatos de origem, de outros povos de entorno de Israel, cara, primeiro fica muito evidente a semelhança da linguagem, uhum. uh, ou seja, o uso da linguagem mítica, ainda que na Bíblia não existam mitos, porque a Bíblia sempre lida com um único Deus. Só que é muito interessante que o uso da linguagem mítica está ali. E outra coisa uhum. surpreendente também é que se você compara o relato da criação bíblico com o Enuma Elish, por exemplo, uhum. né? Cara, você percebe alguns contrastes muito legais, e aí você percebe a linguagem apologética do Gênesis. Hum. Né? Uma linguagem apologética, que o autor bíblico escreve aquilo até mesmo para dar uma pureza da fé de Israel em relação a outras fés, é. em relação a outras cosmogonias. É porque eles tinham contato com essas outras tradições também, né? Tá, então, ah. e a nossa? O que a nossa tradição diz? Uhum. É. Você não pode. Você, é, você pega a história de Noé e a história, né, de a epopeia de Gilgamesh. As semelhanças são incríveis. É. Só que você não pode ficar comparando a ciência ali, né? ah, porque a arca não sei o que, não sei que. Cara, não, é a mensagem teológica. É. Entende? Então a Bíblia e... não está preocupada com quantos animais. No... Ah, mas o urso polar foi da arca também? Gente, isso é. não é uma preocupação que a Bíblia quer responder. E, e é muito interessante que esses paralelos, como no antigo que tu falou, eles têm. A Bíblia traz correções teológicas, a gente crê que ela traz a uhum. verdade teológica sobre o único Deus, só que ela tá numa roupagem de cosmos que é semelhante. Uhum. A origem do cosmos é diferente, que são no Enumaelli isso é uma briga de deuses. Isso. Só que a estrutura tá lá o firmamento, uhum. tá lá o, a Terra, separa, enfim, tá é lá a terra. A da observação que tu é falou. É a observação uhum. fenomenológica. Uhum. Uma pergunta aqui, gente, é que o nosso tempo está curto e o papo flui aqui, mas só. vou ler a pergunta do Marcos, Marcos David Mohan Tiago, uh -huh. a sua proposta de evolução é encontrada nos livros acadêmicos sobre evolução? Douglas Futuyama concordaria com você? Uh, sim, <laughs> esse cara é biólogo. O Futuyama, uh, ele é autor do livro texto de evolução mais usado na biologia aí. Uh, e sem dúvida, só que esses livros eles não vão uh, abordar a questão metafísica, eles não vão falar de Deus, não vão falar de nada, hmm. porque é o que eu disse: a ciência evolutiva é uma ciência, ela descreve um fenômeno, ela descreve uma observação. Essa observação ela é corroborada por muitas evidências. Então, o que eu estou descrevendo, uh, sim, uh, claro que o Futuyama vai descrever os detalhes do processo evolutivo, e é um calhamaço, é um livrão mas sem dúvida tu Oi? não vai ver livros evolutivos de evolução que vão bons que vão adentrar a questão metafísica não tem alguns livros didáticos de ensino médio que eles dão uma alfinetada em Deus e tal mas isso era mais comum no passado hoje em dia isso não é mais tão comum o pessoal tenta não falar de Deus de religião e nada e às vezes quando fala erra nos livros didáticos escolares mas, uh, mas os livros científicos sobre evolução, eles descrevem o processo. Então, eles não adentram a questão metafísica, a questão da teleologia, nada. E também não vão explicar nada disso. Por quê? Porque eles vão lidar com a física, com aquilo que a gente vê no mundo físico. Né? Então, sim, o que eu estou explicando sobre evolução uh, vai estar tá lá no Futuyama, sim, e em outros livros de evolução. Embora eu não expliquei quase nada aqui de evolução. Né? Eu só falei ali dos cladogramas, mas... É, se eu quer perguntar, Maqui, alguma coisa? Não. não, então. É, porque assim, quando a gente olha esse cladograma, assim, gente, nós vamos acabar já e. Oh, tu não vai estar aqui amanhã, né, Tiago? Não pra vou, casa, mas né? eu posso estar ao vivo. É, As né? perguntas. É, porque se bobear amanhã, a gente vai começar às 18h30, mas tu não consegue estar aqui, né, Maqui? Antes disso, não. É, né? Mas se bobear, porque pra gente ter mais tempo de né, começar às 18h30 amanhã, pra gente, porque a gente não quer também, a gente 10 horas tem que estar todo. Não, se bem que agora, pelo novo decreto, a gente pode estar a caminho de casa às 10 horas, né? Mas enfim, vamos, vamos respeitar aqui, porque tem a galera que tem que desligar tudo aqui. Hoje a gente tem. Água ali, né? Não vai dar choque, né? Não vai explodir aquela água ali, né? Que tá vazando, né? Beleza. Então tá bom. Fiquei com medo aqui uhum. agora de levar um choque. Ah, bem, uma outra. Gente, é que se não dá. Ó, gente, sério, eu... foca em mim aqui, câmera. Não é questão de ser dinheirista, galera. Pelo amor de Deus. É que quem tá o o superchat, a tua pergunta ela ela fica colorida aqui. E eu sou vesgo e ajuda muito. Por exemplo, o Carlos deu super Superchat, mas não fez pergunta. É, teve uma outra moça que deu super superchat não fez pergunta. Quer ver? E eu clico aqui, ó, Débora Piva. Daí não aparece. Aí, se a Débora Piva fez a pergunta em outro lugar, Débora, perdi tua pergunta porque não estava no superchat. Tá? Viu alguma pergunta legal aí, Mac? Não, não. Mas, gente, eu acho que é basicamente isso. Assim, falando aqui da teoria da evolução. né Cara, eu confesso que assim, eu entendo que a, a, a ciência mainstream ela defende mainstream né, mainstream, né? ela defende essa teoria da evolução ela, ela é bem então assim quer dizer que tem muita pesquisa feita comprovada né tanto da área da paleontologia da geologia eu confesso que na parte da biologia eu tenho eu, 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 eu curto crer a ideia do boneco, do boneco de barro <laughs> e Deus soprando ali sabe o nefesh Hayah, sabe uhum. eu curto essa ideia assim mas eu entendo que também é, pode ter havido e o stott é muito legal não sei se tu concorda o com marcelo o... vai falar amanhã amanhã né? então é. amanhã gente o marcelinho vai falar do argumento do john stott tá mas beleza mas a bíblia está falando aqui do boneco de barro deus soprou o espírito de vida como é que a gente lida isso com a ciência amanhã marcelo cabral vai trazer isso para nós que é o que a galera mais está esperando hoje mas gente amanhã você vai vir e vai trazer mais alguém ainda para ver essa live com a gente aqui pergunta quando alguns criacionistas dizem que a Bíblia tem fatos científicos e, portanto, tem autoridade científica, eles também querem que a Bíblia concorde com a ciência. Já então, essa, é exatamente menos, isso né? que eu estava uhum. dizendo, né? Se a gente vai crer que a Bíblia tem fatos científicos ou antecipações científicas, a gente cai nesse problema, nessa armadilha, na minha uhum. leitura e na leitura uh, desses biblistas que eu apresentei aí, o John Alto e tal. Uhum. Por quê? Porque no, a gente acha uma coisa que parece que a Bíblia está dizendo que, sei lá, a terra é redonda. Só que duas páginas depois, ela vai falar, por exemplo, dos quatro cantos do mundo. E aí você é. vai incorrer nesse tipo de coisa e, aqui, aquela é. tá estampa do caminhão. É, exatamente, exatamente. Da onde que surgiu essa ideia da terra plana? Cara, porque vou te dizer a real mesmo, cara. O mundo antigo via a terra como plana sim, uhum. certo? A terra era um disco, inclusive o texto de Isaías 42, no mesmo versículo agora, ele vai dizer isso, que Deus coloca a sua habitação e a terra como uma tenda. Ou seja, uhum. é uma visão lá do acho que é Isaías 42. Puxa, não me lembro de cabeça o versículo. O versículo 8, talvez, não, não me lembro. Uh, quando tu não sabe uma ele, dica de pregador. Isaías anota. inclusive diz, diz que... não, Isaías inclusive diz. Tu <laughs> acha que é o seguinte, né? é, e aí o seguinte, é Deus olhando para a terra como um disco circundado por água e o firmamento como uma tenda, ou seja, é, ele, e tem uma outra, um outro próprio texto ali do Novo Testamento em que Satanás leva Jesus na tentação para ver todos os reinos da terra. Uhum. Tu só vê os reinos da terra todos se a terra é plana, tu entende? Uhum. Tem uma série, uma série de pequenas dicas. Esse texto talvez seja a forçação de barra, mas tem alguns que fica bem mais clara a ideia de que a terra que era terra plana, plana uhum. certo? Então, quando a gente diz, ah, não, mas aqui tem uma antecipação científica que diz que a, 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 a Bíblia é um disco, bom, disco pode ser plano, né? Visto uhum. de cima. Uhum. Né? Uh, só que duas páginas depois tu vai ver uma coisa que o ateu vai e olhar, olha que bobagem isso aqui científico que a Bíblia está dizendo. Ou seja, isso é dar arma na mão do inimigo. Então, uhum. eu não abo o caminho não é por aí. Cara, é, é um livro que ele é teológico. A gente precisa entender isso. Ele é um livro teológico e precisa ser lido como um livro teológico. Por, por esses argumentos que o garo está falando, galera. Senão a gente dá munição para essa, entendeu? A gente não precisa ter medo da ciência. A gente tem que aprender a fazer a leitura, né? Quando a ciência ela não está sendo uma ciência pura, uhum. mas já misturada com ideologia por é, assim dizer. A conflação dizer, né? lá que eu falei, é, entendeu? Mas a gente não precisa ter medo, a gente não precisa ter medo do que a ciência tem descoberto. Pergunta: Bibo, tem jeito de liberar esses slides para nós, cara, galera, que é esses seus slides aí, mano? Ah. No site do então, Teolab. Então, deixa, deixa, deixa eu fazer o um Jabá agora, ah. querido. Se você gosta desse tema, tu consegue botar meu slide de novo lá, produção? Olha aqui, se você gosta desse tema, o Teolab é um ministério que organiza um acampamento anual que já aconteceu no ano passado. E vai acontecer esse ano, se Deus permitir, em junho, 3 a 6 de junho, em Gramado, Rio Grande do Sul. Com a turma da BC2, com a presença do Bibo, certo? Tô lá. Galera da BC2, é. é pra... Sim, é. vai, fechado. Vou tá estar lá, te... tá lá, hein? Acabei falei falei para tu reservar a data, Tia, Já te Ah, mas reservar a data é uma coisa, né? E o caixinha entrar na conta é outra. Ah, pois é. E aí, o seguinte, meus queridos: lá nós vamos falar sobre esse tema, os dois livros de Deus. Tá aí a arte que a nossa equipe aí do teu fez, as vagas são limitadas. A gente vai ver se a pandemia vai permitir. Se a pandemia não permitir fazer em junho, nós vamos talvez tentar botar para agosto. Tá? Tá? Então, fique ligado no site do Projeto Teolab. Queridos, o que é o, o projeto Teolab? O projeto Teolab é um projeto irmão da BC2, parceiro da BC2, que organiza eventos para falar sobre esses assuntos. Então, a gente tem uh, cursos de fim de semana para pastores e líderes. Claro, a pandemia estragou tudo, tá? Mas a gente faz cursos virtuais, a gente faz encontros, a gente faz. Os acampamentos, a gente tem conteúdo no site, no Instagram e nós vamos estrear em breve o nosso canal no YouTube. Ah, esse sim é tá? isso. Vamos fazer. Ó, oh, o Christian, desculpa te cortar lá, aqui porque lá. nós precisamos ir embora. O Christian é muito complicado. O argumento faz sentido e sim foi escrito conforme o entendimento da época. Pronto, só essa primeira parte aqui, Christian, é o que tu tem que entender. Mas não dá para negar o fato histórico da criação, da queda e do dilúvio. Mas. E aí, a gente não tá negando. E amanhã o Marcelinho vai nos ajudar a entender. É. Então, assim, eu sei que tudo isso que a gente apresentou, paz, pergunta bomba, né? E agora? Meu Deus, tá, beleza, evolução, mas e a queda? Queda histórica, queda não histórica? Uhum. Dilúvio, bom, enfim, dilúvio, o livro do John Walton lá vai falar sobre isso. Recomendo sim. efusivamente. Uhum. Mas, sim, o fato é que todo evolucionista crê na criação, como eu disse. Houve uma criação histórica, sim, Deus criou. Uhum. Agora, como ele fez isso? Bom, aí nós vamos sentar e discutir ver o que a ciência está nos revelando. Galera, ou não, ó, não chegou aqui nas minhas mãos. Isso aí, Tiagão. Che... Opa, cortou o meu som aqui. Ou foi o meu fone? É fo... vocês estão meu me ouvindo fone. bem tô, tô ah, então bem. tá meu fone Ó, é, não chegou aqui para mim galera mas tem um livro na descrição desse vídeo tem um livro que a Thomas Nelson lançou agora. Você foi um dos tradutores, né, Tiagão? Eu sou o tradutor desse livro. Ah, babão. <laughs> ó, o tradutor do livro. E tu não me põe no teu slide, cara. Que mancada. Esse cara, slide aí do botei, ano passado Olha atualiza. aqui, ó. Olha aqui, ó, ó <laughs> a série da ABC2. Cadê o... Tá? Tá, isso aí não é da concorrente. A série da ó, Thomas Nelson. Ó, essa série aí. Com mas... a capa nova. Ó, então, se você gosta desse tema, queridos... Ó, você tem que botar as mãos nesse livro. Oh, os oh. últimos dois e aqui o novo. Olha evolução aí, e Queda. Ah, o cara veio implicações mano. da Ciência Moderna a boca, para a Teologia Cristã. Certo? Amanhã, então, o Marcelo vai estar falando mais especificamente sobre os assuntos desse livro uhum. que tem a ver com a queda. Hoje eu falei a introdução sobre a evolução. O que, que a gente precisa entender sobre a evolução. Se tu não entendeu, volta o vídeo aí. Vai ficar no ar. Né, vai Vibor? ficar no ar. Então, oh, volta gente, o vídeo o pessoal aí. pessoal que você fala muito rápido, o que eu acho maravilhoso. É. Mas você pode, inclusive, diminuir. Né? Se o Tiago falar muito rápido, você pode desacelerar <laughs> o YouTube o que é. é uma coisa muito louca, porque a gente acelera geralmente. É. Então, ó, o link para comprar esse último livro ali, Evolução e Queda, está aqui na descrição desse vídeo. Sempre que for comprar na Amazon, compra pelo link do Bibotalk. A gente já falou sobre um pouco sobre isso que a gente vai falar. Falamos hoje, e vamos falar amanhã em BTcast também. É Sim, verdade. Gente, quem se, né, Entre o período de hoje e amanhã, quem quiser dar uma atualizada e vai lá, ouve os episódios e já entra um pouquinho mais. É verdade. Você digita assim, ó, ABC2 Bibotalk, Podcast. E ouça os três. Três episódios atrás, foi ano passado, falando sobre evolucionismo, fé cristã. Marcelo Cabral lá. Gente, tem muita coisa boa, Tiago Galo de vez em quando tá lá. Tiagão, obrigado pela tua presença aqui gente, nesse primeiro dia da Fortnite. Valeu, fazer. deixa eu só fazer mais um jabá. Ô, louco, visitem cara. o site do Teolab, né? Fique ligado no acampamento é. e visitem no Spotify. Ouçam essa banda aí. É uma banda boa, hein? Aí, ó, o Cara, põe o slide boa, dele ali, ó. Banda aí. boa. Ó. E vídeo no YouTube dessa banda aí. Recomendo efusivamente. Olha aí. Né? Que da hora. Galera bora. da produção aí. Não sei se a galera conhece essa banda aí. Ó. Mas... Certo? O Thiago é o baixista. Eu sou o baixista dessa banda, eu não podia deixar meus claro, amigos de banda também claro, assistindo é aqui. Gente, prazer, privilégio, galera da técnica, valeu. Amanhã estamos juntos, eu estarei ao vivo na hora da mesa redonda Beleza. conversando então, com o Marcelo fica, Cabral. Fica ligado, no meio. gente. Corta aqui, onde é que eu não sei qual que é a câmera, é muita câmera, graças a Deus. É nóis, Mac, amanhã estamos together? Estamos together. É verdade. Gente, então amanhã nós vamos começar um pouquinho mais cedo, o Mac não vai estar na abertura comigo, mas não. uma hora ele aparece. Aparece. Tá? A gente vai chamar o nome dele três vezes, pulando, Maczinho, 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 ele <laughs> aparece. Sai daqui de trás. <risos> é. <risos> amanhã a gente tá aqui, vamos começar 18h30 amanhã então. Se preparem, amanhã 18:30 18 h a gente começa a confraria para dar tempo depois de conversar bastante no ao vivo e tal, e vai ser bênção demais. Voltamos amanhã, se Deus quiser assim permitir. Avise a galera: 18h30 vai ser o um novo horário. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Tamo together, é nós até. Boa noite, valeu galera. Ouvintes do Bibotalk, tudo bem? Eu sou o Marco Mourão, diretor da Jap Roteiros, e eu gostaria de conversar rapidamente com vocês. Sobre uma proposta exclusiva para a gente conhecer de perto a nação de Israel, a terra prometida que a gente vê todos os dias na nossa Bíblia. Bom, nessa proposta a gente resolveu unir a experiência da JAP, que há mais de três décadas prepara roteiros exclusivos para brasileiros ao redor do mundo, junto com a experiência do Bibo em disseminação de conteúdo teológico de qualidade. E a expertise do André em conteúdo histórico, cultural e teológico sobre a nação de Israel. Em resumo, então, do ponto de vista turístico e logístico, a gente vai contar com o apoio da JAP, desde a saída aqui do Brasil, o acompanhamento de guias profissionais, refeições exclusivas já diluídas durante todo o roteiro e demais suporte que você pode conferir no nosso site. Tem tudo detalhado lá para você dar uma olhada. Além disso, a gente conta também com o apoio do André e do Bibo na questão de disseminação de conteúdo exclusivo para o nosso grupo. Obviamente, além dos guias que falam português e são judeus messiânicos, os nossos pastores e amigos vão estar lá para elevar ainda mais a nossa experiência. E para deixar essa experiência ainda mais bacana, eu queria compartilhar com vocês que todos que forem nessa aventura com a gente, Vão ganhar de presente o livro do André Aqueles da Bíblia, que vai ser o pano de fundo de muitas conversas que a gente vai ter lá por Israel. Por isso você não pode ficar de fora. De fato, é uma experiência exclusiva. Não é só uma viagem, não é só um estudo bíblico, são as duas coisas juntas numa experiência marcante. Então você tem que vir com a gente. Eu desejo a todos vocês uma excelente conferência. E vejo cada um lá em Israel. Fé e ciência as duas forças mais poderosas do mundo contemporâneo. Forças que se cruzam, dois universos que se encontram dilemas do nosso tempo mostram cada vez mais o quão fundamental é o diálogo entre fé e ciência. O que fazer? Por onde começar? Basics: fundamentos de fé e ciência.